Fala aí, galera! Beleza? Bora! Sejam todos muito bem-vindos a mais esta live aqui no canal Toloi Games. Hoje aí, ó, live extraordinária de carnaval. Hoje, dia 12 de fevereiro, 20 horas e 32 minutos. E daí, como é que vocês estão, galera? Muito carnaval por aí, não? Hein? Como é que vai o carnaval aí? Como é que vai? Como é que vai a passarela de vocês? Né? Já desfilaram hoje ou não? Fala aí, Júlio César, boa noite. Bernardo Reis, Malzone Wild, sorteio duvidoso, vamos lá. Bernardo Reis falou, fala, Toloi, boa noite. Já jogou King Kong do Super Nintendo? King Kong do Super Nintendo? Nem sabia que existia. Ai, vocês estão me ouvindo direitinho aí, não? Estão ouvindo a música da fase do Guile também, não? Pois vocês me falem, hein? Fala, Márcio Holanda, Rock'n'Roll Racing, boa. Olha lá, o Júlio César falando do jogo do Cotton, do SNES, tipo joguinho de navinha, mas é uma bruxinha. Eu acho que eu tô ligado nesse jogo aí, Júlio. Eu já vi alguém jogando. Nunca, né? Nunca peguei ele pra jogar, hein? Som perfeito? Som tá beleza? Valeu, galera. Obrigado pelo feedback aí. Som 100%. Bruno Henrique Fácil, seja bem-vindo, Bruno. Guilherme, como é que é? Vai rolar uns jogos diferenciados que tá um bonkers. Boa, vamos jogar um pouquinho de bonkers sim, por que não, né? Aí, ó. Quem mais tá por aí? Natan Guimarães, seja bem-vindo, Super Street Fighter 2, beleza. Leandro Oliveira, é nóis, Toloi, pronto pra mais uma live de carnaval. É isso aí, cara. E daí, sambou muito, Leandrão? Tá sambando até agora, né? Certeza. Eu tô sambando desde o ano passado. Cada ideia. Fala, Tarman, joga o Jack Crush. É, como é que é? Ah, o de Pinball, temática sobre inferno. Ah, eu tô ligado, Tarman, não foi você que falou dele pra mim? Eu acho que foi, né? Valeu, cara. Fala, Thiago Acácio, pensei que Toloi ia ver a Mangueira entrar. Não, Mangueira é mais tarde, né? Mangueira vai entrar na passarela, né? Acho que só 2 da manhã. Não vou estar acordado essa hora aí. Então, não vou ver a Mangueira entrar. Chega! Fala, Zig Ridging, beleza? Joga Castlevania Drácula X, boa. ActRaiser 2, falou Fernando Lima. Aramis Jr., seja bem-vindo, Aramis. Boa noite. Joga Street, boa. Fala, Glauber, boa noite. Pessoal do chat, seja bem-vindo, Glauber. Lara Souza, aí sim. Seja bem-vindo, Lara Souza. É, deixa eu ver quem mais que tava aí, galera. Jurassic Player, seja bem-vindo, boa noite. Quem mais? Cadê? É, tô tão animado, vai ser a primeira vez que vou assistir a live dele inteira. Aí sim, Jurassic Player, seja bem-vindo. Obrigado por sua presença. Espero que consiga assistir a live toda. Joga Legend of Zelda, beleza. E daí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Fala, El Mito. Queria que eu jogasse o Area 88. Boa, boa. Esse eu nunca joguei aqui no canal, hein, cara. Jogo difícil, difícil. Que só ele, Deus que me perdoe. Fala, Márcio Aparecido, boa noite. Live de segunda, pode isso? Pode. Joga Metroid 3. Metroid 3? Qual que é o Metroid 3? Metroid 3, Márcio Aparecido, do Super Nintendo? Ai, ai, fala, Isora Master, salve galera games. Queria que nosso amigo Toloi Games jogasse novamente o Ninja Warriors. Pode ser, pode ser. Obrigado pela sugestão, Isora Master. Luiz Cabrini, bora! É, joga Super Street, Júlio César. Vortex, falou o Guilherme. Vortex? Eu, hein? Esse não conheci, hein? Vou só ver a parada lá do Streamlabs mais uma vez que eu já esqueci, né? É, o Cotton, o Júlio César mandou ali, beleza. Fala aí, RSMCX4, boa noite, joga Zelda. Podia jogar Star Fox 2. Foi lançado no computador no Mini? Ah, mas não tem isso daí não, Guilherme. Fala, o Juiz Sem Rosto, beleza. Player 91, salve, joga o Sonic 4, a hack do ligeirinho, boa. Eu só não sei se eu tenho ela aqui. Mas acredito que no SNES of X trava. Ah, mas todas travam, eu acho, né? Ah, não, no Base NES talvez não. Ah, mas acho que é só lá na última fase, né? A ideia é que a gente jogar 20 minutinhos, né? De cada jogo, 15 minutos. Acho que nem isso, né? Como se fosse aquelas locadoras dos anos 90 lá que você comprava 15 minutos. Quem jogava 15 minutos? 15 minutos era, né, a menor faixa de tempo, né, que eles vendiam, né? Mas era normal, o guri... O menino chegava lá na lan house, né? Ou na casa de jogos, não sei como é que você se chamava, na locadora.
E pedia, vê 15 minutos aí. Pô, mas só 15 minutos, cara? Que dó, né? Que dó. Ai, deixa eu já ver aqui, ó. Vou pular pra tela do jogo aqui. Isso aqui é a tela do... das options do Street Fighter, né? Que eu deixei a música tocando aqui. Música do Guile. Deixa eu ver as mensagens aqui, ó. A galera já tava mandando mensagem aqui. E não tava vindo pra tela. Ué, cadê? Poxente. Eu tinha certeza que tinha vindo uma mensagem antes da live começar, que era do Van. Cadê a mensagem do Van? O Aiso. Deixa eu ver se ficou em outro lugar, né? Porque vai que... Qual versão é essa? Falou, Gabriel. Essa aqui é do Super Nintendo. Ó, 2, né? Street Fighter 2. Espera aí, só um pouquinho. Eventos recentes. Só pra ver a mensagem. Ué, eu vi pulando a mensagem aqui na tela. Sumiu. Ó, a ferramenta que tá me trollando aqui, cara. Deixa eu ver se eu não fiz bobagem aqui nas configurações da live de novo, né? Que uma vez eu fiz isso. Não, mas ó, tá com o endereço certinho. Beleza. Bom, vamos que vamos. Depois eu vou atrás da mensagem que é sumida. A mensagem fujona. Era a mensagem do Van. Van 1910, mas não tá aqui. Por algum motivo, sei lá. Enfim, bora lá então, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez. Eu vou... Vamos fazer daquele jeito, né? Vamos pegar... Eu vou, ó, nesse momento aqui, já que vocês já colocaram várias sugestões aqui, deixa eu... Eu vou pegar uma aqui que eu... Eu vou ler, tá? Eu não vou fazer sorteio neste momento só. Só neste momento que não. Deixa eu pegar aqui uma sugestão que eu achei legal aqui bem no comecinho, né? Vocês estavam mandando. Meu Deus, é muita mensagem, meus amigos. Salve, Adonai Espaços. Boa noite. O Iron Commando. O Iron Commando a gente jogou em live aqui até zerar, o Adonai. Adonias, desculpe. Adonias Espaços. Ó, o Thiago Henrique Figueiredo. Salve. E deixa eu voltar um pouquinho as mensagens aqui. Tem um jogo aqui, ó, o Bruno Henrique Fácil já tinha sugerido esse jogo pra mim aqui. E eu falei, cara, esse jogo é muito difícil. Eu não consigo passar da segunda fase dele, ô Bruno. Pera aí, deixa eu pegar aqui, ó. Calma aí, calma aí. É um jogo do Super Nintendo, viu, galera? Então hoje só jogos do Super Nintendo. Pera aí. E é esse danado desse jogo aqui, ó. Quer ver? Pera aí, deixa eu trocar de emulador. É um jogo da Irem. Beleza. Vamos ver como é que vai estar o volume aí. Esse aqui, galera. Ô, jogo difícil, rapaz. Ruim de jogar esse danado aqui, cara. Mas é um jogo bacana. É um jogo bonito, assim, sabe? Mas difícil a jogabilidade dele, cara. Quebra com a gente. Que é o Rocky Rodent. Rocky Rodent. É o carinho do tupete. É um jogo da Irem, de 1993. Eu gosto desse jogo, falou o Bruno lá. Boa noite, Zala. Beleza? Vocês já viram esse game aqui, não? Fala, Gabriel. Skonrock. Skonrock, não. É, mas o que é? Skonrock. Live caiu? Caiu não. Tá inteira aqui. Tá inteiraça. Fala, Semi. Beleza, olá, senhor. Conhece o jogo chamado The Tick? Sim, é Homem Fantasiado de Carrapato. Final é antológico. Mentiroso. Mentiroso. Nós já zeramos ele aqui no canal, em live, e não tem final. Só tem uma tela de game over, assim, cara. Fala aí, Ricardo Perdigão, beleza? Teenage Mutant Ninja Turtles, Turtles in Time. Muito bom também. Já jogou o Gex? Perguntou o João Country. Nunca joguei, cara. Gex é... Ele tem pro PlayStation e pro 3DO, não é? Acho que é isso, né? Fala, Ricardo Armejo. Boa noite. Mario Kart, Aramis, ó, podia rolar o Mario Kart hoje, hein? Wario 88 do Guilherme, beleza. Fala, Carlos Augusto, beleza. Joga Jack Crush. A galera pedindo Jack Crush, ó, já é o segundo que falou Jack Crush. Joga Toy Story, falou a Lara Souza. Fala, Alan Araújo Peixoto, boa noite. Joga The Mask, ó, o Máscara. É, como é que é? Jogo no modo difícil desse Street Fighter. Aquele que tava na tela ali, falou o análise lógica e verdade do mistério. Eu confesso pra vocês que, modéstia à parte, eu sou mais ou menos bom no Street Fighter 2, viu? Aquele que tava, né, rolando aqui no começo. E eu zerava no nível mais difícil, sim, cara. Mas já tô bem destreinado, né?
Ó, o Wagner Fernando aí, galera. Seja bem-vindo, Wagner Fernando. Muito obrigado aí pelo superchat. Deixar meu like, boa noite. Tô trabalhando e amanhã também. Joga o Genocide 2. Tô lá. Valeu, Wagner Fernando. Obrigado aí pela sugestão. Obrigado pelo seu apoio. Ó, o Rosano. Ué, agora chegou outra mensagem aqui. Eu tava lendo o Wagner e na tela tem outra mensagem. Mensagem do Rosano. Espera que eu já leio. Acho que agora que vai aparecer a mensagem do Wagner, se já não veio, né? Valeu, Wagner Fernando. Esse Genocide 2 a gente jogou, né, numa live aqui. Tô tentando me lembrar como é que era o jogo. Eu fiquei surpreso, assim, porque eu não fazia ideia que existia esse jogo pro Super Nintendo. Aí, agora sim, chegou tua mensagem. Valeu, Wagner Fernando. Genocide 2. A gente já jogou ele em algum momento aqui, cara, não me lembro. Algumas das lives, né, anteriores aqui do Super Nintendo, a gente jogou ele, hein? Ó, o Sub-Zero, live de carnaval. Ó, o Thunderbird aí. Thunderbird, salve! Joga o jogo de navinha aí pra nós. Vamos ver se cai aqui no sorteio. Por enquanto, vamos aqui de Rock Rodent. Rodent. Enquanto eu boto a mensagem do Rosano 100% Recife. É isso mesmo? Reisbeer aqui, ó. Bota na tela. Cadê? Aí, ó. Joga depois Final Fight 1, o 2 ou o 3. Ou Ninja Warriors, ou Wild Guns, ou Sunset Riders, ou qualquer outro jogo. Valeu pela sugestão, Rosano. Muito obrigado aí, cara. Vou ver se um desses aí... Ninja Warriors já faz um tempinho, né? Que eu não trago aqui pro canal. Sunset Riders saiu um vídeo bem recente dele, né? Aqui no canal. Os Final Fights aqui eu também já joguei várias vezes aqui no canal, né? Um, dois, o três. O dois a gente tava jogando até tempo atrás, na live passada do Super Nintendo, né? Se eu não me engano. É, a gente fechou a live do Super Nintendo passada com Final Fight 2, né? O 3 já faz um tempinho, né? Que eu joguei aqui no canal, né? Aqui tem esses converseiros aqui. Vou pular rapidinho aqui. Fala, papel higiênico, beleza? Smart Ball, você jogou? Nunca joguei. Smart Ball? Não, Smart Ball? Não, não me lembro. Não me lembro. Se joguei, não me lembro. Fala, Jonas, beleza? Ricardo Soares da Silva, Darkstalkers, beleza. Só que hoje é Super Nintendo, né? Hoje não tem Darkstalkers. Mas jogo sim, cara. Eu adoro Darkstalkers, né? Fala, Play Games, beleza? Joga Esqueceram de Mim. Boa. Ó, Link Batalha. Seja bem-vindo, Link Batalha. Conhecendo jogos, joga Doom. Boa. O Doom do Super Nintendo, galera, tipo, quando eu olho, assim, pro Doom do Super Nintendo, né? Dá uma tristeza, porque o Doom do computador, né? E, enfim, de outros sistemas é tão superior, né? E o Doom do Super Nintendo tem um FPS tão baixo, dá dó, né? Eu nunca coloquei aqui pra vocês, porque tipo, eu fico com dó, cara. Porque é um jogão, né? E a versão do Super Nintendo ficou muito lenta, né? Ficou muito ruim, cara. Fala, João Country, beleza? Tudo ótimo. Volta em Toy 2024. Que história é essa, Eder? É o tipo do Eder. Vamos lá, rapaziada. Então o negócio é o seguinte. Esse boneco aqui, a gente pode... Ele é um... O que ele é mesmo, rapaz? Nossa, na época eu pesquisei. Ele é tipo um monstro da Tasmânia, assim, não é? O nosso personagem aqui, né? E aqui nesse tutorialzinho o cara fala o seguinte. Esse carinha nosso amigo. Ele fala, ó. Tem umas paradas que você pega no meio da fase, que é o spray que você pinta o teu cabelo. Eu tô precisando, inclusive, ó. Galera. Pra ficar com o tupetão assim aqui, que vocês acham, hein? Valeu, Carlos Augusto. Obrigado pelo Pix aí, cara. Tamo junto. Joga o Jack Crush, o Jack Hakai, é o mesmo jogo? Beleza. Não, eu acho que eu já... Depois que alguém me falou desse Jack Crush, eu já até dei play nele aqui, né? É, não em live, claro, né? Pra ver como é que era. Eu achei interessante, cara. Achei interessante. Obrigado aí, Carlos Augusto. Tamo junto. Jack Crush. Fica aí a sugestão pra galera que gostou lá do vídeo de pinball, né? É um jogo de pinball bem... Dark, assim, né? Eu achei bem legal, cara. Tem uma temática dark, né? Aí vem os tatu. A gente encaixa eles assim, ó. Aí você pode usar ele como, né? Pra arremessar. Ou você usa o tupete aqui, ó. Pra prender nesses... Você só prende nesses blocos... Como é que fala? De cor amarelada, assim, né? Aí você consegue vir aqui por cima, ó. Aí vamos sair correndo aqui. Aí tem que pegar esses itens que vale ponto. Mas o importante é passar a fase... Ó, cara, o duro nesse jogo, cara, você leva hit muito fácil, cara, muito fácil. Você perde o topete. Você não perde as estribeiras, você perde o topete. Peraí. Será que dá pra descer aqui? Acho que dá, hein? A jogabilidade desse jogo é complicada, cara.
Ele é daquele... Sabe quando você pula e você não consegue muito bem controlar ele no ar? Assim, é difícil de controlar ele no ar, cara. Encostou, morreu. Se você tiver sem tupete, encostou, morreu. Normalmente eu vou lá por cima. Mas já que eu perdi o tupete... Deixa eu ver se eu acho um aqui pra... Meu Deus do céu, tá cheio de... O que, é que vai ter um nesse presentinho aqui, ó? Aí. Restabelecendo o tupete. Cabelo poderoso. Vamos lá pra cima de novo. Aqui eu acho que vai ter um monte de comida pra pegar. Então, assim, se eu não me engano, a história é mais ou menos o seguinte. Esse carinha aqui é um comilão, né? Ele come tudo que ele vê pela frente, assim. E ele dá prejuízo lá no restaurante. Aí o dono do restaurante falou assim, você tem que parar com isso, rapaz. Você tá roubando toda a minha comida do restaurante, né? Aí o cara do restaurante deu uma missão pra ele, ó. A filha dele, acho que foi raptada, se não me engano, né? A filha do dono do restaurante foi raptada. Aí ele pede pro Rock, ó. Então, beleza, se você salvar minha filha, então daí você pode comer tudo de graça aqui, né? Se não, sai daqui. Então a gente ganha essa missão de resgatar a filha. Acho que é a filha dele, né? Ó, o Bruno falou, ó, a história é o seguinte, ó. Se você ficar sem cabelo, você morre. É isso aí. É basicamente isso mesmo. Ficou sem cabelo, meu amigo? Morreu. Você vê como é que o cabelo é importante na vida da gente, galera. E o seguinte, né? Então, o Chan, né? O diferencial do jogo aqui é o tupete dele, né? Aí, nas fases lá pra frente, você vai ter tupetes diferentes, né? Com utilidades diferentes, né? Demon's Crest mandou o Carlos Augusto ali. Isso aí, ó. Joguinho bom, falou Lumberjack. Passamos a primeira fase. E ele, ó, se você demora, ele te pune, ele fala hurry up, quer dizer que você demorou muito pra passar a fase. Eu tô lá em prefeito de Curitique. Ó aqui a filha dele aqui, ó. Raptaram a filha dele, né? Do dono, lá do começo, aquele primeiro senhorzinho que tava conversando com a gente, né? Que é o dono do restaurante. Peluque? Peluque? Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado pelo Pix. Tamo junto. Live Zona Braba. Jogo Skulljagger. Skulljagger? Skulljagger? Não lembro desse nome. Depois vou dar uma procurada aqui. Valeu, Peluque. Peluque. Que nome curioso. Obrigado aí, cara. Valeu. Vamos lá. Oh, mais um Pix aqui, ô louco. Vitor Mendonça mandou aqui R$3 pra gente. Salve. Boa noite. Até esses dias eu achava que você era o avô do Daniel. E ele... Não, mas claro que foi ele que inventou. Ai, ai, ai. O Daniel só não é mais velho do que eu por um mês, né? Um mês só que eu sou mais velho que ele, né? Por um mês. Valeu, cara. Valeu, Vitor Mendonça. Obrigado aí, cara. Mas não tem nenhum parentesco com o Daniel, hein? Eu só conheci ele pelo YouTube mesmo. Fala, Lebazil. Seja bem-vindo, Lebazil. Boa noite. Chegando, dando like. Valeu, a galera que tá deixando like na live. Tamo junto. Fala, Luba. Boa noite. Joga ActRaiser 2. Boa, galera, a gente podia colocar esse ActRaiser 2 aqui na live. Todo mundo indica esse jogo. Eu nunca joguei, cara. Nunca joguei. Olha, o Carlos Augusto mandou aqui mais um Pix R$2. Olha, tu gosta de RPG? Eu nunca vi vídeo teu de um RPG. Então, Carlos Augusto, então. Minha história com RPG é assim, tipo, resume-se em duas linhas, assim, sabe? Cara, é que nessa época do Super Nintendo, eu já contei essa história aqui algumas vezes, né? Eu tive acesso a pouquíssimos jogos de RPG. E todos eles eram cartucho japonês, né? Então, meu amigo, botava o cartucho lá, começava a aparecer aquele monte de caractere japonês. Aí você tentava, né, ir mais ou menos achando os menus, assim. Aí, cara, não, tira esse cartucho, né? Então, eu praticamente nunca joguei RPG no Super Nintendo ou em outros consoles daquela época, né? Então, eu me lembro até o Illusion of Gaia. Eu lembro que alguém tinha o cartucho. Um menino, acho que tentou, tipo, me mostrar como é que jogava. Cara, eu falei, não. É muito devagar e não sei o que, né? Mas, claro, cabeça de moleque da época, né? Queria ver jogo frenético, assim, jogo de porrada, né? Que é o que eu mais gostava, né? Mas, o Carlos Augusto perguntou, né? Aqui no canal eu já joguei o Soul Blazer, o Illusion of Gaia, até zerar, né? E agora o próximo vai ser o Terranigma, que é da trilogia da Quintet, né? A Quintet que produziu o Soul Blazer, depois o Illusion of Gaia, né? E faltou só eu jogar o Terranigma, que eu tô prometendo, ó, já faz desde o ano passado que eu tô prometendo. E não joguei ainda, cara. Mas valeu aí, Carlos Augusto, né? Bem devagarinho eu vou trazendo outros RPGs aqui, galera, beleza? O próprio Zelda, A Link to the Past, é um que tá na minha lista aqui, né? Eu tô ensaiando pra jogar ele, cara.
Não joguei naquela época, né? E recentemente também não joguei. Então preciso aprender. Vamos lá, essa aqui é uma fase que a gente tem que correr. A gente tem que chegar até no chefe antes do sol se pôr, ó. Vejo que o sol tá descendo lá no horizonte, né? Então a gente tem que correr mais rápido que os carros aqui, né? E não é fácil a partezinha aqui, porque tem algumas armadilhas aqui nessa corrida. Peraí. Ó, tem uns capangas ali dirigindo o caminhão, né? Pula. Só vai. Corre, Rock. Corre. Pula na cabeça dele, isso aí. O cara dá uma chifrada nele. Sai da minha frente, rapaz. E o sol descendo lá. Corre, Rock. Corre. Não vou pegar, né? Não vou parar pra pegar porque eu tô com o tupete. Mas esse jogo é bem difícil, galera. Eu acho que nem dessa fase aqui eu não vou passar. Valeu, CR7 Raposo. Mandou aqui um superchat pra gente, R$5. Recentemente comecei a jogar o RPG Sea of Star. Estou curtindo bastante. Aí sim, cara. Esse é lançamento, né? Eu vi quando lançou esse jogo. Olha, já perdi o tupete. Dá pra voltar? Aqui. Pior que não dá pra voltar. O jogo encrenca. Viu o CR7 Raposo? Eu vi quando lançou, né? A galera ficou bem no hype, assim, né? Por conta desse jogo, cara. Mas eu não fiquei no hype, né? Porque não faz muito meu estilo, né? Oh, galera, olha só. Esse jogo só ferra com a gente, cara. Eu acho que não vai ter outro tupete, cara. Ó, caiu a roda aí, meu amigo. Tá perdendo a roda aí, ó. Tem um lugar que a gente pula... Pula no porta-mala e ele te arremessa, assim, né? Você ganha uma certa vantagem. Ih, Raul! Certeza, não vou passar nem dessa fase aqui, galera. E nós começamos... Nossa, a gente começou do começo e sem tupete. Esse jogo é muito injusto, cara. Ó, e pra poder controlar o pulo dele, cara, é terrível. Peraí. O Leandro Oliveira, em seu mandato vai ser Bolsa Gamer. Boa. Tô aí pra prefeito. Ai. Ó, já perdi o tupete. O que é isso aqui? Ah, é pra pegar, né? Em cima do caminhão ali. Esses carinhas, se você bobear, eles te alcançam. Você, né, tipo, você perder tempo aqui e tal. Em cima desses carros, daqui a pouco eles te alcançam, cara. Ah, é difícil de controlar o pulo dele, cara. É que ele tá com velocidade aqui, né? Aí você puxar pra trás, você acha que ele para imediatamente? Não para. Você tem que segurar um tanto pra daí ele começar a perder velocidade. Corre, meu amigo, corre. Corre que vai escurecer. Se você cair no meio dos dois, tá vendo? Eu perdi o tupete porque o carrinho de trás me encostou ali. É muito injusto, cara. Como é que a Toloi gosta mais do The Tick? História é essa. Aí, ó, era isso que eu tinha que ter feito aquela hora, né? Pulado ali no porta-mala pra poder passar por cima do fogo ali, né? Sai daqui, ô. Querem ficar jogando coquetel molotov na gente. Agora eu alcanço, hein? A gente precisa encontrar a Kombi, acho que é uma Kombi, do chefe. Corre, meu amigo. Mais um tupete. Corre longa essa estrada, hein? Aí, ó, chegamos nele. Mas, cara, pra matar ele é impossível, galera. É impossível, cara, porque ele sai de dentro da Kombi já atirando. Agora a gente pelo menos retoma daqui. A última vida já, ó. É game over. É game over. Esse jogo é... miserável esse jogo, cara. Peraí. Ah, sério que eu ainda vou ter que andar mais um tanto? Não, peraí. Aí pula na cabeça dele. Aí a próxima vez que ele vier... Será que tem como... Não. Ficar batendo aqui? Ah, peraí, talvez tenha esquema, hein?
Será que ele vai sair? Ele vai sair, vai sair atrás. Ah, matamos! É só 3 pancadas. Ih! Fiquei no poste. Ai, aí fala Connor Lima, joga Chuck Rock. Boa. Fala Janister. Próximo jogo, Space Gun. Space Gun da Taito. Esse eu não conheço, hein? Space Gun? Nunca ouvi falar. Ó, o Carlos Miranda mandou um Justice League. Task Force, boa. Galera, é muito jogo, né? Super Nintendo tem uma leira de jogo, galera. Você é louco. Fala, Lucas. Beleza, Carnaval do Toló. Isso aí, cara. Seja bem-vindo, hein? Ih, bateu o carro. Fala, Luiz Cabrini. Te desafio a jogar Cutthroat. Desafio lançado. Espera aí que um dia chega. Tá na minha fila, na verdade. O Cutthroat eu ia jogar essa semana até. Vamos ver se eu consigo zerar ele essa semana. Que é o próximo da fila, né? Do Super Nintendo, né? Ó, galera. Ó o tipo do tupete agora, ó. Agora eu tô no estilo, hein? Agora eu tô no estilo, hein? Ó. Ó esse tupete aqui, é tipo um bumerangue, assim, ó. Um tupete faca. Ô, cara, abre essa porta aí. Ele não vai abrir, né? Pera aí. Vamos por cima aqui. Olha, quebra as paredes. Aqui, na verdade, a gente só precisa achar a saída desse prédio aqui, né? Joga Jelly Boy, falou canal GDL e Família 2.0. Obrigado pela sugestão. Fiquei no poste. O Semi, certeza que é o Luiz Correia, não é? Vocês já mataram a charada, né? Cadê o Éder? Me ajuda aí, cadê o Leandro? Me ajuda aí, certeza que esse Semi é o Luiz Correia, né? Não tenho dúvida. Safado! Ai, ai, ai. Pra onde que é agora? Acho que... Ah, aqui, ó, e o tupete dele aqui dá pra você usar como trampolim também, ó. Olha que da hora. Vem cá. Aqui é só achar o caminho. Tem várias coisas pra pegar, né? Esses carinhas segurando a porta, quer dizer que, tipo, desse lado a gente não entra, né? A gente teria que dar a volta pra fazer abrir a... Ai! Fazer abrir a porta, né? É ele mesmo, né? Eu também acho que é ele mesmo. Quem mais iria... Ó, se você quiser trocar de topete, né? Pegar o topete vermelho, né? Eu vou ficar com esse aqui, né? Fala, Gustavo Chaves. Beleza? Seja bem-vindo. É o filho do Toloi? Quem? O Luiz? Esse Luiz só me apronta, cara. Vamos pra lá. Acho que é pra direita mesmo, né? Se ele tá dizendo... Aí vai ter um chefe. Aqui o chefe... Ó, o Geleia dos Caça-Fantasma, galera. Eu não sei se tinha que enfrentar ele. Acho que nem dá pra enfrentar ele. Vou embora. Ih, rapaz. Só apareceu um monte. Fugi. Cê é doido. Outro tupete, não. Um monte de comida. Beleza. Fala, Lopan. Eu gosto desse jogo difícil. O gato do tupete. Exatamente, Lopan. Ó, oh, o Lopan também tinha indicado esse game aqui, mas galera, jogo difícil demais, tá louco. Essa fase aqui é até de boa, mas a próxima fase... Ai, aí já começa. Já começa a patifaria. Abre essa porta, mariquinha. Ixi. Aqui, acho que você pula aqui, daí você apaga os fantasmas. É isso mesmo. Você faz eles sumirem, né? Ô, palhaço. Sobe, sobe, sobe. Preciso de um tupete novo. Ninguém tem um tupete pra emprestar, não? Aí, aí. Ai! Nossa, foi no susto. Aí, tupete novo. Fala, Rafael Mascate. Nunca vi esse jogo no Super Nintendo. Então, rapaz, tem um monte de jogo no Super Nintendo, cara. Só que esse jogo é danado difícil, cara. Vamos lá fora. Vamos na corda bamba aqui agora. Cara, o tamanho... A gente sai de um prédio e entra em outro. Essa placa ali é checkpoint, né? Checkpoint. E, cara, se você começa a correr com o boneco aqui, cara, você só se ferra. Sempre você vai dar de encontro com o inimigo, assim, sabe? É melhor vai com calma, caminhando.
caminhando e cantando. Ui, olha, eles dão spawn de novo. Só pra te ferrar. Como é que é? É o tataraneto do Toloi, falou o Gabriel ali, ó. Não é o Luiz? Sem saída. Caramba. É um labirinto isso aqui, cara. Deixa eu ver o que tem lá naquele presentinho. Não, tupete vermelho não quero. Tá com o meu bumerangue aqui que é melhor. Corre. Dura, dura isso. Dá um medo de começar a correr. Larga essa porta, rapaz. Vamos descer, né? Não sei onde é que eu vou chegar com isso. Ih, acho que não, pra baixo não vai. Vamos descer pra direita. Fala, Flavinho Portes. Beleza, boa noite. Quero esse aqui, não. Fala, LS Tech. Joguei isso aí no lançamento, falou LS Tech, ó. Ué, a gente já não... Ah, não, é outro lugar, né, aqui. Parece que é o mesmo lugar, mas não é. Nossa, que troço maluco, né? Eu sei que vai ter um chefe, tem uma hora aqui. Tá, vou descer. É um baita no labirinto, né? Opa, aí, ó. Achamos a saída. Dentro do... dentro do apartamento de alguém aqui, né? Ai, caramba. Fala, Polimar Donizete. Que jogo é esse? Esse é o Rock Rodent. Ô, louco. Ah, pior que tem outra fase de... dentro do apartamento. Dentro dos apartamentos. Eu sei que essa aqui vai ter um chefe pra gente enfrentar. Mas já tô com a última vida, galera. Acho que nem no chefe eu vou chegar, hein? Esse jogo é muito injusto, galera. É muito injusto. Ai, troca. Troquei de topete. Pode ser que seja. A gente levanta os caras na topetada aqui. Oh! Não dá certo. Ai, não dá certo. Ai, galera. Olha, e da game over não tem discussão. Olha lá o espírito dele embora. Fala, Leison Gonzaga. Joguei muito. Sério, cara? E é, exatamente, ó. Ah, mas tem que continuar, né? Fala, Corujão Gamer, beleza? Fala, Lehan. Lehan, seja bem-vindo, Lehan. Joga Metal Warriors. Vamos trocar de game aqui, galera? Então, esse aqui, só pra mostrar pra vocês quem chegou agora, a gente, então, tava experimentando aqui o Rock Rodent. É um jogo da Irem. Irem normalmente faz jogos difíceis mesmo, né? Fala, Ricardo Cacazo. Fatal Fury ou Final Fight mandou o Rubro Negro. Boa. Faleceu, Júlio César. Aí, ó, Rock Rodent. Rock Rodent, né? Seria jogo de 93, ó. Mais difícil, galera. Nossa, eu já cheguei, acho que umas duas fases pra frente. Mas daí não passo, cara. Ah, cê é louco, velho. Cê é louco. Difícil demais. Vai finalizar o João Country? Não, é ele que vai finalizar comigo. Fala, Rafa Souza, Weapon Lord. Esse jogo é louco, cara. O Weapon Lord é muito doido, velho. Fala, Margarida Costa. Seja bem-vinda, Margarida Costa. Mandou um Go Go Ackman. Galera, vocês já viram um Go Go Ackman? É, alguém já tinha me indicado ele aqui também. E achei bem legal. Olha o Leandro Oliveira ali, Zero, The Kamikaze Squirrel. Squirrel. É difícil de falar, né? Esse já tem vídeo aqui, ô Leandro. Já fiz vídeo dele, hein? Até zerar, né? O Zero, ele é um... é, tipo, ele é um spin-off do Aero the Acrobat, né? Ele é um personagem que faz parte da trama do Aero, né? Só que daí ele ganhou o jogo só dele, né? Fala, Bruno Kratos. Joga flashback do SNES, boa. O Rafael Mascate mandou um Rock'n'Roll Racing.
Galera, eu tô prometendo, né? Tô devendo pra vocês aí um vídeo do Rock'n'Roll Racing. Eu vou fazendo um vídeo à parte, porque as músicas, né, do jogo dão copyright, né? Elas têm direitos de cópia, né? Ou seja, se a gente colocar o Rock'n'Roll Racing pra rodar aqui, né? O YouTube já me avisa, ó, você perdeu a monetização da live. Basicamente é isso, né? Então daí eu faço num vídeo à parte, ou numa live específica, né? Só pra jogar o Rock'n'Roll Racing. Aí beleza, aí não tem crise, né? Não tem problema daí. Fala, Denilson, beleza? Salve, vovô do Mezenga. Boa noite, seja bem-vindo aí, cara. Os caras, velho. Fala, Edivaldo Santos. Dino City. Boa. Deixa eu colocar Dino City. Galera, vocês já viram Dino City? Outro jogo difícil, cara. Ele é tão bonitinho. É um jogo tão bonitinho. Deixa eu ver se pegou... Ah, e é da Irem também. Agora eu tô entendendo. Agora eu entendi. Sabe aquele memezinho? Também é da Irem, o tal do Dino City, cara. Eu vou mandar uma carta pra Irem. Olha aí, ó. Olha que coincidência. Eu não sabia, galera. Eu não sabia. Mas quem falou ali foi... Cadê? O Edivaldo, né? O Edivaldo Santos mandou ali, joga um Dino City. Cara, o jogo é bonitinho, bacana. Aí você vai jogar... Dá tudo errado, cara. Dá tudo errado. A jogabilidade é muito ruim, cara. O jogo é lazarento. Fala, Neo Templário. Ghost Chaser Densei. Ótimo, cara. Eu adoro esse jogo, velho. Valeu pela sugestão, Neo. Depois eu coloco aqui, hein? Vou ver se eu não esqueci aqui, hein? Olha meu tupete aqui. Igual do Rock Rodent. Tá faltando cabelo, né? Mas eu sei. Tá faltando cabelo. Olha aqui, ó. Deixa eu dar uma ajeitada nele aqui, ó. Ixi, ó, tá faltando. Precisava fazer implante, igual o Daniel Misera. Fala, Erley Ramos, aí, ó. O Erley também mandou ali um Undercover Cops, que também é da Irem. Mas que coisa, hoje só vai rolar jogo da Irem, pelo jeito. Vamos aqui, galera, o jogo é bonitinho. Que nem eu falei, ó, você pode escolher. Cadê? Ah, é o B que troca. O time Tops ou o time Rex. Vamos com o time Rex mesmo. É o Yoshi bombado. Fala, Leandrão, Turbo Game Retro, boa noite. Seja bem-vindo aí, Leandrão, beleza pura. Fala, João Pereira, Metal Wars. Vamos jogar Metal Wars depois, então? Sem forma de falar lazarento que é o Gabriel. Vamos lá, galera. Ó só que jogo bonito. Dá uma olhada, ó. Pixel art. Lindo, né? Aí, beleza. O teu boneco, que na verdade é o Dino, né? Ele dá soco. Aí tem um botão que você sai dele, ó. Aí você vai com o molequinho, né? O molequinho tem uma, sei lá, um tiro aqui, ó. Como é que volta? Não, beleza. Ah, tá. Ó, você sai, né? Porque vão ter situações que você precisa, né, entrar numa parte mais baixa e assim por diante, né? Aí você aperta o R de novo, ele volta, né? Beleza. Cara, mas o hitbox é horrível, cara. Você leva dano muito fácil. Ó, tá bom. Pra que então eu vou subir, hein? É tudo espinho. Pega aí, rapaz. Nossa, você tem que dar... Meu Deus do céu. Dropou um monte de ovo. Tô só com um de life, vocês estão vendo, né? O carinha já me arrancou dois life ali, né? Fala, Jonathan Bispo, jogo máscara. Ô, guria, que isso? Meu Deus, fala, Fair Play, salve. Ai, o Luiz tá impossível hoje. Aí, ó, drop seus ovos. Ele ficou sem os ovos dele, né? Vocês viram, né? Cara, por que ela pula em cima, velho? Ai, tá. Peguei os ovos dela agora. Ai, meu Deus do céu. Joga Power Rangers The Movie. Mandou ali o Gustavo Chaves. Boa. Ótima sugestão. Vem aqui por cima. Não sei se aqui é um bônus. O que que era mesmo? Ó, dá pra pegar uns lifezinhos ali. Cara, mas tem que ser tipo, meio que sincronizado essa parada aqui. Vocês estão entendendo? E os danadinhos. Mas eu acho que se eu ficar pulando sempre no mesmo... Deixa eu ver. Ah, não. Beleza. Eu ia... Ó. É tudo errado esse jogo, cara. Ele é todo errado esse jogo. Fala, Diego. Diego. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado pela inscrição.
Ó, oh, dá pra cair no meio. Pera aí. Isso eu não sabia. Ó, dá pra ficar aqui. Ah, não. Então tá tranquilo. Que isso? O bagulho lá me engoliu. Cara, ó. Cara, esse jogo é todo errado, velho. Ai, meu Deus do céu. Ó lá. Morri já. Ué, encheu o life? Não entendi. Não tava só com um de life? Tá. O bicho tá mirando em mim, né? Cara, olha isso, velho. E olha que eu tô apertando aqui o tempo todo. Apertando o soco. Vou até ligar o turbo aqui. Ver se resolve, né? Alguma coisa. Cara, muito ruim a jogabilidade desse jogo, cara. Ô, do basquete? Toma. Vixe, e agora? Duró, você pula nessa plataforminha que tá passando no meio ali, o cara te puxa, cara. Viu? E me matou. Eu não entendi. Não entendi. Cara, esse jogo é horrível. Mais o jogo da Irem, né? Jogo lindo. Trilha sonora ok. Tem que dar trocentas porradas nos carinhas. Tem hora que não pega, o hitbox não pega. Olha, você só reclama do jogo, mas é complicado esse jogo, cara. Ai, galera. E agora? Ah, não. Consegui pular sem eles me puxarem. Aqui tem que ir andando. Ai! Não sabia que ia cair o chão. Não! Sai do dia. Me antecipei ali. O bagulho lá me engoliu, você viu, Semi? Paulo jogando filmes. Tem dois jogos que tinha aqui na locadora da cidade que poucos conhecem. Hana no Cage. Nossa, que nome complicado. E o outro era o Home Improvement Power 2 Pursuit. Nunca ouvi falar também, hein? Ah, meu Deus do céu. Passou direto, safado, cara. Meu Deus, por que eu pulei? Ah, pessoal, para com isso. Para com isso. Ai, ai, ai. Né? Outro dia eu fui dar uma olhada na lista ali dos jogos, né? Que a galera indicou. Aí esse aqui tava na lista. Falei, vou dar uma olhada, né? Falei, nossa, olha que jogo lindo e tal, não sei o que, né? Mas ordinário, cara. Ordinário. Ó, dá pra parar aqui. Ué? Escorrega. Ah, cara, esse jogo é impossível. Eita, ó, Guilherme. Você acha que o problema é quem tá atrás do controle aqui? Ó, vou pegar outro time aqui, né? Acho que os... Ah, tá, ó. Ela atira de longe, ó. Joga umas flechinhas. Daí... É, daí depois que você pula aqui... Fica igual o do menino, né? Cara! Droga. Não, beleza. Meu Deus. Pra que isso, jogo? Olha a música aqui da hora. Música bacaninha. Como é que eu vou pegar aquele coração lá? Cara, olha isso. Tá, e daí? E daí que não dá altura? Ai, meu Deus do céu, galera. Por que que os caras fazem uma fase assim? Ou será, tipo assim, será que tem um outro jeito de pular mais alto? Será que com ela? Volta aqui. É cada coisa, cara. Ah, não. Então tem esquema aí, ó. Não, eu que não sei jogar, pessoal. Para com isso. Eu que não sei jogar mesmo, ó. Tem que, né, usar trabalho em equipe aqui. É, achando que... Dá pra entrar aqui? Isso aí, ó. Ah, melhor ir com ela, né? Se ataque à distância, aí a gente resolve o problema antes que ele chegue perto da gente. Cara, olha a fase, velho. Olha o tamanhozinho das pedras que ele quer que eu pule. O troço escorrega.
Ué, cadê? Olha lá onde é que tá a outra plataforma lá, galera. Lá do outro lado da avenida. Não, mas tudo bem. Vamos aqui embaixo mesmo. Olha o José Silva. Olha, eu acho que eu nunca tinha chegado nessa parte aqui. Você tem uma ideia? Não, eu cheguei sim. Eu lembro dessa plataforma aqui. Hora ela congela, hora ela descongela. Ele não joga... Ó, a gente tem que ir quando tá congelado. Ui, mas sem cair em cima da cabeça dele, né? Ah, velho, por que que você vai pular em cima de mim? É claro que tudo escorrega aqui, né, pessoal? Tá. Não, pula! Ai, não vai parar de vir. Olha isso, cara. Ai, meu Deus do céu. Muito louco esse jogo, cara. Eu nem fui atrás da história dele, mas deve ser uma história mais sem pé nem cabeça também. Ah, encostei. E agora? E agora? Tem que passar por cima e por baixo. Eu vou sem o Dino, né? Ah, mas daí não adianta, porque é ela que tenta voltar pro Dino, não o Dino que tenta voltar pra ela, né? Dá pra ir por cima? Ah, dá pra ir por cima. Muito bem, muito bem. Ai, não. Ah, cara, pra que isso, velho? Pra que isso? Fala, Junior, Richard, beleza, joga Skulljagger. Como é que é esse jogo? Deixa eu ver esse jogo, Skulljagger. É isso aí, galera. Então, isso aqui foi o Dino City. Hoje a gente tá degustando, né, os jogos que vocês estão sugerindo aí. Esse aqui tinha sido o Edvaldo Santos, né, que tinha sugerido. Dino City. Só chegar até a... Cadê a... A logo dele aqui, ó. Dino City. Jogo de 92 também da Irem. Deixa eu ver esse Skulljagger que vocês falaram aí. Junior mandou ali Skulljagger. Não conheço. Vamos lá. Deixa eu ver se tem aqui, né? Tem certeza que é do Super Nintendo esse jogo aí, cara? Skulljagger. Ah, é um L só. Nossa, nunca vi esse jogo, cara. Não tem os dois L's, é um L só. Skulljagger. Deixa eu ver. Ok. Pitfall pediu fair play. O Mawai Mallard, né? O do Donald, né? O Rogério Oliveira mandando ali também. Boa. Hiryu no Ken mandando Clayton. Esse Hiryu no Ken eu acho que é o Golden Fighter, não é? Eu joguei aqui no canal, se eu não me engano. Vamos ver qual é desse Skulljagger. E agora não deu ideia do que é o jogo. Lá estamos numa ilha, não sei o que, não sei o que. Joguinho de plataforma. Fala, Saliva. Beleza? Seja bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Saliva. Ai. Que isso? Tô testando os botões aqui, galera. Tem tempo lá em cima, né? Um controle de tempo, tá? A musiquinha até que é empolgante. É o quê? Tá. Tô testando todos os botões aqui. O que, que é isso aqui, cara? Ele faz uma bolha de chiclete? O que, que é isso? Uma bola de chiclete? É o primo do Mick Jagger, falou o Sub-Zero. Fala, Ray, camarada. Coloca no Very Easy. Por que no Very Easy? Por quê? É muito difícil? Por enquanto tá de boa. Por enquanto, né? Ou será que... Ou era o Dino City que você tava falando?
E Dino City merecia colocar no Very Easy mesmo, né? Corre! Ó a musiquinha, cara. Isso aqui é da hora, hein? Aí, ó, chegou um... Eita! Um inimigo mais forte. Dá pra pular na cabeça? Não dá. Só na base da... espadada mesmo. Fala, Mickey. Mico. Seja bem-vindo. Bem-vindo ou bem-vinda. Obrigado pela inscrição. Ai. Nossa. Ué, como é que eu caí? Não tinha o tablado ali, pô? Eu, hein? Deu uma leve bugada ali. Sei lá, cara. Fala, Bruno de Souza Teixeira. Boa. Seja bem-vindo aí, cara. Deixando o like. Obrigado. Obrigado a todo mundo que deixou o like. Fala, Fábio Simão. Benção pra você, Fábio Simão. Seja bem-vindo. Fagner Mendes, boa noite. J. Vieira. É, Gustavo Chaves. Toy Sonic 4. Vamos ver se vai dar tempo, hein? Eu não sei se eu tenho ele aqui, cara. Do jogo do ligeirinho, né? A hack do ligeirinho. Parece que o som deu uma bugada. Parece que tá tocando duas vezes a mesma música, uma em cima da outra, assim. Doidoca. Tá, aqui eu até aqui eu tinha chego, né? Ele dá a espadada e sai uma bolinha junto. Não, acho que tá tudo certo com a música, né? Ai, droga. Era life? Nossa, me joguei. Fala, Fernando Vieira. Seja bem-vindo, Fernando Vieira. Ué? Caí, mas não morri? Não entendi, cara. Fala, Alisson Carlos. Seja bem-vindo e obrigado pela sua inscrição, Alisson. Cara, esse jogo é meio bugado, vocês não acham? Tá meio esquisito. Live das podreiras, você vai ver Live das podreiras. Tem jogo bom aqui também, rapa. Tá achando que... Ei, inseto! Seu inseto! Ah, dá... não, peraí. Se apertar... não, achei que apertar... Que isso? Eu usei um item ali. Aí agora eu tô dentro de uma bola de chiclete. É isso mesmo, cara? Eles mascam chiclete, olha lá, ó. Que doideira, velho. Fala, Paulo Hardman, beleza? Cara, tá meio do loucura esse negócio aqui. Ainda não passei da primeira fase, ainda não sei o objetivo do jogo. Só vamos então, né? Parece um jogo de piratas. O que aconteceu? Eu morri? Acabou o tempo? Encostei no espinho, daí eu morri? É isso? Primeiro contato com o jogo aqui. Skulljagger. Não, peraí. Entramos... eu achei que tinha morrido. A gente foi pra uma outra dimensão. O que tá acontecendo, gente? O que tá acontecendo? É assim mesmo o jogo? Quem conhece o jogo aí? Quem já jogou Skulljagger do Super Nintendo? Chamamos aqui os Lizardmen. Ó, a cerejinha. Então se eu apertar X, eu uso o item que eu pego ali em cima, né? A cerejinha que fez eu ficar dentro daquela bolha, não foi? Opa, que isso? Voltando... Fala, Vitor Silva. Foi pro país dos reptilianos. Exatamente, cara. Você viu que louco? Que? Ó o J. Vieira. Que? Quando eu... não, eu nem tinha batido nesse barril, né? Eu tinha chego aqui, ó. Encostei naquele espinho ali. Sei lá, velho. Que viagem. Deixa eu subir, moeda. Deixa eu subir. Ah, palhaça. Onde é que marca meu life? Lá em cima é o número de vida. X3, não é ou não? Onde é que é meu life? Ou é aquele 3 mesmo? Ó, pegamos... ó, usei... ah, ó. É, não adianta. Tem que testar o jogo inteiro pra saber pra que serve cada um dos itens que a gente pega, né?
Sai. Terra firme? Até que enfim. Que isso? Toma-lhe. Toma-lhe espadada. Toma-lhe. Olé. E agora eu não sei pra que servem essas pedras que tô pegando. Eita, quem me acertou? Tá lá na frente, pô. Fala, Astrogamer, beleza? Ó, acho que é as pedrinhas vermelhas que deve ser meu life, ó. Eu levei 2 hits, eu perdi, né? Deixa eu ver. A verdinha, ó. Contou uma verdinha lá. Que jogo viajado, cara. Meu Deus do céu. Ó, levei hit, perdi. E morri. Fala, Everton Oliveira. O quanto fumaram pra fazer esse jogo? Cara, boa pergunta, velho. Tá parecendo bem aleatório, o Lumberjack falou. Então, cara, você vê? Ué, não deu game over ainda. Vamos lá. Só não dá, né? Não compreendi. Pena que não dá pra ver o que tem embaixo. Enche. Ai, passei reto. Pra variar, né? Cara, que doideira, velho. Propaganda do Babalu? O Leandro Oliveira. Última vida, eu imagino. Tira, queima a roupa, cara. Fala, Angry Bag. Seja bem-vindo, Angry Bag. Cacildes, cara. Agora foi game over, né? Esse jogo é meio perturbador, cara. Fala, 7-0. Boa noite. Navegando por aí de novo. Sim, senhor. Sim, senhor. A gente começa na ilha. Ah, navegando, nevando. O CF0 perguntou. Nevando. Por causa dos cabelos brancos, imagina, né? Porque se for contar a temperatura, hoje tá. Hoje bateu 30 graus de novo aqui em Curitiba, galera. Vocês não fazem ideia. Eu gostava de Curitiba gelada, né? Mas fazer o quê, né? Ué. Ia descer, subir de novo. Oh, insetos. Cara, o pixel art do jogo é bem paintbrush, né? Fala sério. É bonitinho? É bonitinho. Mas não tem, assim, aquele capricho, né? Mas parece que o jogo tem uma pegada meio zoeira, assim, né? Eu até respeito isso. Eu gosto quando, né, os jogos são honestos nesse sentido, assim, né? Não, vamos fazer um jogo zoeira. Que é pra zoar mesmo. O importante é ser divertido, né? Ó, eu tomo um hit, eu perco todos os cristais verdes, né? Ó, quando encosta aqui, ó, eu acho é um teleporte que eu vou lá pros répteis lá, né? Salve, Ori de Fogo! Seja bem-vindo, Ori de Fogo. Tamo junto. Ó, fui lá naquela parada de novo, né? Então, é um portal que fica bem naquele lugarzinho ali, cara. Eu tinha achado sem querer da primeira vez, agora tá confirmado que você chega ali, ele te teleporta. Ó, lá em cima tem um monte de coisa pra pegar. Como é que vai lá em cima? Eu não alcanço. E aqui já volta. Ó a música. Tinha que ter um lugar pra subir aqui, né? Ah, o chiclete de bola, né? O Babalu, pô. Aqui, ó. Peraí. Ele só enche uma vez, cara. Meu Deus do céu, cara. Que jogo perturbado. Bom, perdi a chance. Perdi a chance. De, né, ia fazer o balão ali e ia tentar subir ali, ó. Né? Isso aí, Rory de Fogo. Livezinha pra animar segunda-feira. Uma live especial hoje, galera, de carnaval. Amanhã tem mais live, beleza? Aí depois só no domingão de novo, hein? Cara, que jogo viajado, meu. Muito louco. Ui, não dá pra bater enquanto tá na escada. Arr, mas virasse pro lado certo, né, cara?
A trilha sonora eu tô gostando. Ó, isso aqui é tipo uma granada, né? Parece uma laranja. A gente pega ela, parece uma laranja, mas ela funciona como se fosse uma granada. Ah, cara, ele tá sempre vira pro lado errado, velho. Esse jogo é meio bugado, falou o Júlio César. Fala, Zeco Pincho, Legacy Twin Masters. Nunca ouvi falar desse, hein? Sai! Cara, e esses espinhos não me acertam, né, ó? Eu tô morrendo de medo desses espinhos, mas eles não acertam. Eu, hein? Amanhã vai ser live jogando o quê? Não sei ainda, Sub-Zero. Não sei, cara. Hoje mesmo eu falei, putz, e agora, né? O que eu vou jogar lá com a galera? Eu falei, não, vamos do Super Nintendo de novo e amanhã eu tento fazer um jogo fixo, né? Um único jogo a live toda daí, né? Fala, Pastor Rafael, seja bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Ó, daí tem as pedrinhas azuis, que eu não sei pra que serve. A verde, que eu achava que era life. Tá. Ó, tamo com duas das verdes, né? Ó, daí você perde tudo, ó. Você toma um hit, você perde tudo. Fala, Deleu, beleza? Tô lá de Curitiba, mais perdido que segue em tiroteio. Ai! Você também é de Curitiba, Léo? Deleu. Ah, velho, como é que pula aqui, cara? Ela tá com a espingarda ali só esperando. Primo do Rambo, falou o Moisés. Cara, que jogo maluco. Ô, Moisés, a mistura do Cutthroat Island, aquele que você jogou lá, com sei lá o que, cara, com Mega Man aqui, ó. Que ele dá os tirinhos e só não dá tiro carregado. Ah, velho, eu caí bem no buraco, não é possível. Fala, Carlos Kudrich. Seja bem-vindo. Fala, Luiz Márcio. Sorteio duvidoso de arcades. Outro dia a gente pode fazer. Ah, podemos ser amanhã. Pode ser amanhã. Sorteio duvidoso de arcades, tá falando, né? Tema da live. Meu Deus do céu. Chega desse jogo. Chega desse jogo. Eu tô... eu não tô prestando muita atenção nele e tô caindo toda hora no buraco, cara. Era a última vida? Deixa eu ver. Qual o nome desse jogo? Perguntou o Diego Andrade. Isso aqui é o Skull Jagger? É isso, né? Skull Jagger, galera. Já eu reinicio ele aqui pra vocês terem a chance de anotar o nome dele ou não. Ou anotar pra nunca jogar, não sei. Ela vai atirar duas vezes essa danada aqui. Ah, tá. Aquela hora eu morri porque eu tava, né, só com um de life. E agora? Ó, peguei uma vermelha. Duas vermelhas. Uma laranja. Cara, tem formiga e tem vespa. Peguei a uva. Ó lá. Uma coisa atirando lá. Oh, dá pra atirar nele. Pena que passou. Volta aí. Ó lá, que da hora. Pena que não dá pra mirar. Ele só tira reto, eu acho. Não tá pegando? Ué. Ué. Tem como... Ai, meu Deus do céu. Eu usei a parada lá, pessoal. Ai, cara, que jogo zoado, cara. Muito besta, cara. Eu usei, tipo, esse aqui é tipo um escudo, ó. Você fica invulnerável, mas você fica dentro da bola de chiclete, cara. Que jogo da zoeira, velho. Vou querer fazer vídeo dele, pode ter certeza. Ah, esse jogo sem noção, assim. Eu só me divirto. Ah, velho, cai no buraco. Ah, para com isso. Para com isso. Ai, meu Deus do céu, cara. Não entendi nada do jogo até agora. É muito zoado, velho. É muito zoado. Ai, galera, então... Aqui, ó, deixa eu reiniciar aqui, ó. Ele nem tem tela de abertura, pra você ter uma ideia. Parece um daqueles jogos inacabados, assim, velho. Vamos, cadê a imagem aí, ó? Ele já abre assim, né? American Software Presents.
Aí vem o símbolo aí, né? Que doideira. Aí, ó, tá aí, ó. Skulljagger, Revolt of the Westicans. Westicans. Não sei. Nunca tinha visto esse jogo. Rapaz do céu. Que doideira, cara. Fala, Guilherme Almeida, testa o Phantom 2040. Nós jogamos ele na live passada, o Guilherme. Só que a gente jogou a versão de Mega Drive. A versão do Super Nintendo é igualzinha, né? E eu quero fazer vídeo dele, cara. Gostei muito do jogo. O Phantom, né? Então, na última live de Mega Drive, se você der uma procurada aí depois, você vai ver que a gente jogou o Phantom. Não sei se foi o último jogo da noite, acho que não. Fala, Vinícius RM, Doom Troopers. Boa. Boa sugestão. Fala, Rafaela Renovato. Beleza? Joga Hero Siege. Hero Siege? Deixa eu ver se tem esse jogo aqui. Hero Siege. Galera, hoje é dia pra gente ver jogos diferentes, hein? Pior que eu não tenho ele aqui. É do Super Nintendo mesmo? Quem falou foi a Rafaela Hero. Hero Siege. Pior que eu não tenho, não. Na minha lista aqui, né? Mas pode ser que seja um daqueles jogos que saiu só no Japão e tal. E de repente, né? Não tem na minha lista aqui. Depois eu vou dar uma procurada. Sim, é do SNES. Ah, então vou dar uma procurada porque ele não tá na minha lista aqui. Ou ele tem outro nome, né? Às vezes ele tem outro nome. Só o nome japonês, sabe? De repente. Quer ver, ó? Vamos aqui. Vamos de ActRaiser 2. Jogando filmes, mandou ali ActRaiser 2. Depois vou dar uma passadinha no Jack Crush, que o Carlos tá mandando ali também. Deixa eu ver se alguém tem o nome dele japonês ou não. Desse que a Juliana falou, né? A Juliana, não, a Rafaela. Cadê? Que era o Hero Siege. Eu vou anotar aqui esses que eu não encontro pra procurar depois. E daí a gente não joga, né? A gente não vê ele na live, daí eu nunca vou saber como é que é o jogo, né? Então já anotei aqui. Vamos aqui de ActRaiser 2, rapidamente. Outro jogo que eu não joguei. ActRaiser 2. Tem um também, né? Esse jogo da Quintet. Da Enix, na verdade. Mas eu acho que é da Quintet também, né? Acho que uma é desenvolvedora, outra é publicadora, né? Publisher. Esse é um jogo meio de... É que mistura plataforma e estratégia, né? De administração, assim. Eu só vejo vídeos dele, mas eu mesmo nunca joguei, né? Esse carinha aqui. Ó, o Luiz diz que gosta do ActRaiser, hein? Do 1 e do 2, hein? Fighters History Mizoguchi mandando o Gabriel. Vou jogar, ó, Gabriel. Vou jogar. Eu gostei, né? Porque eu tinha jogado já o Fighters History aqui, né? E daí tem esse jogo que é um jogo de plataforma, né? Não, plataforma não. É um jogo de luta mesmo. Só que com a história do Mizoguchi, né? Acho interessante. Fala, Corujão. Mandou ali um King of Monsters 2. Eu jogava esse jogo, você acredita, cara? Eu não lembro se era o 2. Vou dar start aqui. ActRaiser 2. É isso mesmo, ó. O jogo da Quintet, né? Eu acho que publicado pela Enix. É isso aí. Demon's Crest mandou ali o J. Vieira. Boa. Vamos ver qual é esse jogo. Dando play pela primeira vez no ActRaiser 2 aqui. Vai ter toda a introdução aqui. Pá. Eu vou passar rapidamente. Ou será que eu tenho que escolher alguma coisa aqui? Pera aí. Acho que eu tenho que escolher alguma... Ah, tá. Onde é que eu vou descer? Diligência? Vamos descer aqui. Não, como é que é? Deve ser o start. Já começa assim. Você tem que aprender a jogar a parada. Ué. Nossa, cara. Olha que doido. Olha o tamanho do mapa. Vou apertar o L pra descer. Descer aqui de novo. Ué. Alguém me ensina a jogar? Se aperta o B, ele volta pra esse diálogo. Não sei o que. Pá. Tá contando a historinha. Me find the answer, what happened. Explore. Industem. Eu tenho que ir pra lá? Industem.
Onde que é? Alguém sabe jogar? Por mais tradução do inglês. É que não sei o que, não sei o que. Ué, pessoal. Alguém me explica? Lá da cidade do início, falou o J. Vieira ali, ó. Deixa eu voltar pra lá, então. Oh, Moisés também. Tamo junto, eu nunca joguei essa bagaça aí. Não, é, todo mundo fala que é um bom jogo. Ó, aqui ele chama Diligence. Diligence. Aí você falou do lado, essa parada de... Ah, tá aqui, cara. Como é que eu ia saber que é um trubisco desse tamanhozinho? Mas você aperta o A e ele volta pro diálogo. Ah, agora sim. Ele perguntou se tá pronto. Então vamos. Então é ali. Ai, meu Deus do céu. Como é que eu ia saber, cara? Olha o Mode 7 acontecendo aí, ó. Fala, Léo Sigma, Tekken 2 do SNES? Existe Tekken 2 pro SNES? Você tá maluco, Léo? Ou eu que tô por fora da parada? Ó, a pose dele eu acho bem bonito, né? Fala, Matheus! Seja bem-vindo, Matheus. Obrigado pela inscrição. E não morre de primeira. Tá, vamos testar aqui. Aquela barrinha verde lá em cima deve ser meu life. Tem tempo. O A ou B pula igual. O X ou Y bate igual. Select não faz nada. Start só pausa. Não tem inventário. Cacildes, cara. Ó, o somzinho mesmo do Soul Blazer. Ó, mesmo, os mesmos somzinhos do Soul Blazer do Illusion of Gaia. Houve um reaproveitamento aí de sons. De samples. Sai. Seus vermes. Isso é life? Ó, o mesminho som, o mesmíssimo som, cara. Aperta o Y e lança magia? Pera aí, aperta e segura? Aperta e segura. Ah! Olha! Mas gasta alguma coisa ou não? Tem que pagar? Tem que pagar ou é de graça? Não, acho que gastou alguma parada lá, hein? Deixa eu ver. Acho que não é infinito, né? Ó, gastou. É, gastou aquela barrinha de baixo. Ah, não, beleza. É igualzinho a ideia do Soul Blazer. Meu Deus do céu, que bicharada, cara. Aí você vai coletando, né, as pedrinhas que é a tua magia, né? Tô morto já. Ah, ele bate pra cima. Bate pra baixo também, ó. É isso. HP. Boa. O jogo é lindão, né? O jogo é lindão. Segura o Y, não, beleza. Já aprendi. Só que gasta minha magia, né? Que isso, cara? Olha, me devorou já. E é difícil o jogo, falou o J. Vieira. Esse é um sub-boss. Eu já apanhei miseravelmente. Tô vendo mesmo. Ah, ele tem pulo duplo. Olha, ele voa. Nossa, chamei todo mundo aqui. Pera, um, dois. Olha que doido. Parece o arcanjo. Ah, só que é meio descontrolado, né? Esse pulo dele. Cacildes, cara. Beleza. Uf. Eu gastei tudo minhas magias, né? Agora não consigo mais dar magia, ó. Não tem nada mais da barrinha lá, né? Mais um projeto do governo, tola que história. O Eder tá endoidando ali. Ai, caramba.
Tem que saber planar. Ah, tem tudo isso então, cara. Tem que saber voar. Ah, tá, ó. HP 2 de HP só. Já cheguei no chefe e não tenho magia pra carregar. Vixi. Tem como defender? Caramba, cara. Impossível. Impossível. Fala, Rafael Amaro, beleza? Seja bem-vindo. Não falo nomes feios, então tá bom. Ah, eu lembro de você, Rafael Amaro. Tá começando. Só não começa a falar da namorada, tá? Beleza? Que jogo é esse aí? É o ActRaiser 2. ActRaiser 2. Rapaz do céu. Tá, ó, se você dá dois pulos... Olha que da hora, cara. Você dá dois pulos, aí ele mesmo plana e aterrissa, beleza. Aí se você, sei lá, puxar pra cima... Não, tá. Puxar... Se você puxar pra baixo, ele mergulha de uma vez, né? É. Ele vai planando, tá. Entendi. Será que tem como... Bater asa pra, pra voltar a subir? Bate as asas aí, meu. Cara, parece ser um jogo complexo, né? Por enquanto não, claro, né? Por enquanto tá simples. Opa, ganhei uma... Um HP não. Um mana point, né? Ai, ai, ai. Já jogou o Top Gear 2? Sim, Rafael. Algumas vezes aqui no canal. Depois dá uma olhada aí. Depois dá uma procurada aqui no canal, você vai ver... Eu joguei algumas vezes, várias vezes, na verdade. Fala, Williams Napoleão, beleza? Boa noite. Pra fechar a noite, poderia ter um Top Gear 1. Eu adoro Top Gear 1, cara. Mas se a galera deixar, né? Se a galera deixar, porque eu já joguei demais aqui, né? No canal. Eu fiz live só de Top Gear aqui também, né? Tanto o Top Gear 1, o 2 e o 3000. Né? A gente jogou, fez live aqui. Cheguei no carinha de novo. Só tenho uma magiazinha. Que nem alcançou. Tem um botão pra defender? Será que eu tenho que pular esse troço, cara? Faço ideia, velho. Não faço ideia o que eu tenho que fazer aqui. Vai devagar na tela, falou Luba. Esse, ah, então, o Leandro falando. Esse jogo parece ter uns toques de RPG. E sim, cara, vai ter, na verdade, né? Pelo que eu já li a respeito dele, né? Ele é bem denso, assim, na questão da história, né? É um jogo que é muito bonito, eu diria, né? Fala Marcos Garcia, Battle Cars. Gradius 3, mandou ali o Marcelo Lopes. Não, aí você vê, cara, a planta carnívora. É que eu não sei o que eu tenho que fazer, na verdade, né? Se é só tentar pular os tiros dela ali, ou se dá pra defender, não sei. Fala aí, Alan, beleza? Fala Speed Games Retro, joga Mortal Kombat, boa. Então, se eu morrer, ó, morri e tal. Mas não dá game over. Vai perguntar se eu tô... Eu acho que é um jogo, tipo assim, você vai tentando pra sempre, né? Como é que é? Olha, é o Anjo Robinson. Que história é essa? Ah, ficar parado defende os projéteis? Ah, J. Vieira, se você tivesse falado antes que era tão fácil assim. Só de ficar parado? Tipo assim, ó, ele tá com o escudo, né? Então se eu ficar... Se eu ficar assim, ele vai defender? É isso? Fala, Andrezão, Caroline Arts. Beleza, seja bem-vindo, Caroline Arts. Fala, Lúcio Silva. Beleza, seja bem-vindo, Lúcio. Obrigado pela descrição. Então tá, se vier um tiro na minha direção, basta ficar parado que ele vai defender o escudo.
cara. Os bichos caem em cima da gente, velho. Tá, vocês falaram pra ir devagar nas telas, né? Esse carinha ali, a gente não acerta. Esse chega muito... Não, agora, deu... agora eu consegui acertar ele sem que ele caísse em cima de mim, né? Soul Edge, o Léo Sigma falando, já jogou Soul Edge do SNES? Não, esse nunca joguei. Fala, Vanderlan, primeiro joga Doom, o clássico 3D, boa. Eu tô querendo, viu, o Vanderlan, fazer uma live aqui só do Doom 2, né, o Doom 2. Não do Super Nintendo, né? O que saiu originalmente lá pros computadores, né, antigões. Eu já joguei o 1, né, a gente fez live do Doom, o primeiro já. Só que eu joguei só o primeiro capítulo, né? Só o primeiro capítulo dele. Aí podia jogar o Doom 2, né? Fala, Calm Luke. Seja bem-vindo aí, cara. Boa noite. Joga Final Fight 3. Valeu, Calm Luke. Membro aqui do canal já por 2 meses. Valeu, cara. Obrigado pelo apoio. Final Fight 3 é bom demais, cara. É bom demais. Eu adoro. Eu adoro. Você não precisava nem pedir, velho. Eu jogo só... Só de falar aí daí, Final Fight 3, bora, bora. Ó, o Glauber mandou ali. É, um X-Men, Mutante Apocalipse, outro que eu adoro demais. Você tá louco. Jogos da Capcom, né? Final Fight 3. E o X-Men, tudo da Capcom. Só jogão, né? Vai por cima? Aqui nos cogumelos aqui? É, mas só dá pra vir até aqui, né? Tá, tô com o HP cheio. Eu preciso entender qual que é o padrão do chefe. Ó, vou fazer um save state aqui. Então só de ficar parado eu vou defender aquele tiro dele. Deixa eu ver. Atira essa bagaça aí. Defende nada. Ah, baixar defender. Eu acho que... Ih, rapaz, mas não. Tem que ser certinho no escudo, né? Nossa senhora. Tá, peraí. Tá, deixa eu ficar aqui numa distância em que eu sei que o tiro... que vem pra baixo vai bater no escudo, né? Aí, ó. Aí, quando ele vem pra cima, o que eu faço? Não consigo nem passar por cima dele, cara. Nossa, me atropelou. Rapaz! Ai, que tristeza isso aqui, cara. É assim mesmo que eu tô falando, jogando filmes aí, ó. Tem que ir bem devagar nesse jogo. Ah, então tá. Essa é a fase 7 de 10? Como assim? Olha o Juliano Ribeiro dos Reis, joga Wild Guns. Nossa, faz tempo que eu não jogo Wild Guns, hein? Adoro Wild Guns, cara. Fala, Trilha Grafite. Seja bem-vindo. Olha o Drummer 91, falou, joga Asterix. Boa. Fala, Chong Li. Esse jogo é o voo do Dark Souls. Pera aí, galera. Eu tô usando save state aqui porque... Nossa senhora. Não sei o que fazer no jogo. Fala, Wesley SRK. Beleza. Cheguei atrasado, mas o importante é que chegou. Será que eu tento passar por cima dela? Ou só... Ó, não dá pra fugir porque ela vai vir até o final da tela, né? Mas que cacildes, cara. Ai, diacho. Como é que é? O Gabriel falou, como é que é? Tá lá. E o gato disse ela ficando mais alto com o seu lado. Então o cão disse que não pego nada. E mesmo assim, meu salário cai na conta no final da semana. Eu não vejo mais. Não entendi nada que você falou, Gabriel. O que você tá falando, cara? Fala, Corujão. O Corujão mandou um Spark... Como é que é? Spark World. Parecido com o Bomberman? Não conheço, hein? O Zacupich mandou um... Como é que é? Crunky... Ih, não sei falar. Heffless de novo. Galera, não sei nem matar esse chefe aqui. Pra quem nunca jogou, é difícil mesmo, falou Luba. Não, então eu vou ter que treinar demais, cara. Porque assim, eu não consigo fugir dele. Ele dá 4 tiros e vem pra cima daí, né? Não, eu consegui passar por cima. Ui, essa aterrissagem aqui não ficou muito boa, né? Ele já logo atira, cara. Tô frito.
Então esse foi o ActRaiser 2, galera, porque eu não sei jogar esse jogo. Não sei, tem que ter muito macete, cara, acho que tem que ter muito macete. Ó, o Thiago tinha falado ali, ó, o macete é fazer o pulo e cair na es... cair... ah! Cair na espadada pelas costas. Tipo assim, eu pulo e faço assim... e acerto as costas dele? Vamos tentar, deixa eu ver. Pera aí, valeu, Thiago. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Eu vou defender, né, os tiros. Beleza. 4 tiros. Aí ele vem. Ah, eu fui pro lado errado. Oh. Fiz tudo errado, né? Nossa senhora. Última tentativa, vamos lá. Esse é o ActRaiser 2, galera. Fala, urologista Big Finger ainda por cima. Ai, caramba. Não, beleza, ó. Faz assim, né? Agora ela vai dar quantos tiros? Só 2? Ah! Que macete é esse, hein? Bom que a espadada dele, na hora que desce, é... tem uma hitbox bem ampla. Nossa, não vai parar mais? Ah, ó. Não, beleza. Né, tipo, acerta fácil. Isso que eu quero dizer, né? Ó, falta só 2 palitos. Um palito. Faltava um tapa, né? Fui pra cima com tudo. Ai, galera. Esse era o subchefe. Cara, o cenário é magnífico, né? Ele tem uma... uma paleta de cores, assim, um pouquinho... é, dessaturada, né? Uma baixa saturação. Nossa senhora. Cara, pra parar aqui em cima desse troço... tem que pegar a habilidade, né? Tem que saber voar. Basicamente é isso. Ui! Nossa! Pisou ali, ele te puxa! Cacildo! O Calminuto tinha perguntado como é que é? Toy, você só pode jogar 3 jogos de NES pro resto da vida. Quais seriam? Street Fighter 2, Desert Strike. Caramba! Ah, eu acho que eu iria colocar o Super Mario World, cara. Eu acho que ia jogar os. Super Mario World, porque esse não envelhece. Street Fighter, porque eu amo de paixão. O Desert Strike, também porque eu amo de paixão. E o Super Mario World, porque é um jogo lendário, né? Não envelhece nunca. É isso aí, galera. Vou reiniciar aqui. Então, esse aqui foi o ActRaiser 2, que eu nunca tinha jogado antes. Primeira vez contato com o game. Que difícil, cheio. Tipo, né? De... tem que manjar muita parada. Mas é um jogo lindo demais, cara. Eu só... né, toda vez que eu vejo a galera falar dele, é sempre elogiando esse jogo, cara. Nunca vi alguém falar mal desse jogo. Pode falar que é difícil, ou que não entendeu o jogo e assim por diante, né? Mas que jogo maravilhoso, cara. Fala, Felipe José da Silva. Grande Toy, prazer em te ver. Seja bem-vindo aí, Felipe. Obrigado pela sua presença, cara. Tamo junto. Valeu, obrigado pelo seu apoio. Tá aí... ah, não, achei que era a tua mensagem. Não é a tua mensagem ainda. Fala, DJ Rafael. Obrigado pela inscrição. Seja bem-vindo. É, que mais? Deixa eu ver. Botei fé, foi. Rápido pra responder, o Calm Look falou. Ah, do Super Nintendo, acho que não... né? Claro, vai ficar um monte de jogo fora da lista, né? Porque só 3. Se eu tivesse falado 10, eu acho que eu responderia os 10. De boa, assim. Ai, ai, ai. Fala, Marin. The Hunt for... Red October. Mas esse tem pro Super Nintendo? Acho que nem tem, né? Eu sei que tem pro Nintendinho esse jogo. Ou tem... ah, não, acho que tem pro Super Nintendo também, né? Fala, Rafael Monteiro. Seja bem-vindo ao canal Tola Games. Pera aí, galera. Pulou um monte de mensagem aqui. Agora deu perfect no boss, viu, cara? Aprendi, hein? Fala, Star Spawn. Seja bem-vindo. Pera aí, pulou outra mensagem aqui do Sparrow. Sparrow Z manda um superchat aqui. Não se julgue pela skin. Então parem de chamar o... como é que é?
Major de feio, por isso ele tá xingando as outras skins, deixem o mal jogo. Quem que é esse cara? Quem é Maljoa? Quem que vocês estão chamando de feio aí, galera? O Sparrow não gostou ali, ó. Fala, Marcos Tadeu da Mata, beleza? Tá aí a mensagem do Felipe José. Valeu, Felipe. Tamo junto. Joga Wildcats, falou Jonas. Super Mario Zelda. O que, que eu prometi antes lá, que eu falei que ia jogar? O... Deixa eu ver o tal do Jack Crush. Acho que era esse, né? Que mais de uma pessoa tinha pedido. Deixa eu ver. Deixa eu ver se tá fácil aqui. Jack Crush. É um jogo de pinball. Vamos ficar bem rapidinho nele aqui, porque recentemente, né, eu fiz o Pinball Fantasies aqui no canal. Deixa eu ver aqui, então. O do Super Nintendo. Nossa, ó a cara da caveirona ali. Fala, Ari Delson Alexandre. Obrigado pela inscrição. Seja bem-vindo ao canal. E depois eu vou botar o Area 88 ali. O Guilherme tá pedindo o Area 88. Fala, Fabiano Porfírio. Seja bem-vindo, Fabiano. Vamos lá, galera. Então é um pinball do Super Nintendo. Nem sabia que tinha pinball do Super Nintendo. Ué, como é que mexe o segundo Paranauê ali? Ué. Aí, agora vem a mensagem do Sparrow. Fala aí, Sparrow. Obrigado pelo apoio. Ué, como é que mexe da direita? Eu tô doido. Ué, galera, só tô conseguindo mexer da esquerda. Por quê? Tipo, o controle tá totalmente configurado pra jogos do Super Nintendo. Por que que eu não mexo da direita? Alguma coisa tá errada, né? Ó, tô apertando LR, select, ver o placar, start, pausa. Ué? Não entendi. Ó, o Felipe José falou, bota o Tasmania na fila. Tá na fila aqui já, Felipe. Eu acho que você já tinha recomendado ele, né? Tá na fila, cara. Galera, por algum motivo... Aqui mostra o status lá em cima, né? Ué... Tá bugado, será? Deve tá bugado, né? Não consigo mexer o da direita. Esse jogo só funciona da esquerda que é pra aumentar a dificuldade. Ali, ó. Ai, agora funcionou. Ah, é o mesmo que solta a bolinha, galera. Só que só funciona depois que você soltou a bola. Que viagem. Agora funcionou. Pô, mas tinha que ter botões separados, né? Ó, primeira lição do jogo. Como é que funciona o batedor da direita? Que viagem, cara. Ele só funciona depois que você lança a bola. Como é que eu ia saber? Não tô acostumado com isso. Cara, bonito ele é, né? E é cheio dos bichos andando aqui pela tela, ó. Ele é meio bem fantasioso, claro, né? Não tem nada de simulador nele, né? Ao contrário do Pinball Fantasy, né? Que eu tava jogando e vários outros que a galera me indicou nos comentários, né? Jogos magníficos, cara. Bem melhores, inclusive, que o Pinball Fantasy. Que foi o que eu mais joguei, né? Nossa! Naquela época. Mas, ó, bacana que tem, né? A mesa é bem grande, né? Fala, Rafael Eduardo! Seja bem-vindo, Rafael. Ops. Manda lá em cima, cara. Não vai, ó. Falta força. Ah, tinha que ser mais pra esquerda pra ele poder não bater embaixo daquele batedor lá, né? Vai lá em cima. Tô acertando tudo, matando todos os gnomos no meio do caminho ali. Cara, e a música é sinistrona, hein? Fala sério. Fala, canal de nerd, jogo complicado. Ó, tem um... Parece um... É... Minotauro ali em cima, né? Aí não deu. Cara, mas é legal demais, hein?
Vou até aumentar um pouquinho da trilha sonora dele aqui, que eu tô achando bem bacana. Vocês estão ouvindo direitinho a música? Ou tá muito baixo? Agora que eu peguei o jeito, a bola tá durando. Ó, bem na boca do cara, nem sabia quem acertava ali. E agora, cadê? Ah, me lançou outra bola, ó, que da hora. No jogo do Timão e Pumba tem pinball também? Olha só. Tô descobrindo muitas coisas com vocês aí, hein? Fala, Rafael Eduardo, boa noite, tudo bem? Tudo ótimo, cara. Olha, e o Sparrow mandou aqui mais um superchat. Valeu, Sparrow. Se você quiser que ninguém mais te xingue ou mal joa. Eu não faço ideia do que você tá falando, cara, mas valeu. Obrigado aí pelo apoio. Não tem ninguém me xingando. Não sei o que você tá falando, mas tá bom. É... Olha o Edert, o bicho morrendo ali, só as tripas voando. Você viu que legal, cara? Eu acho que, tipo, tem... É um jogo de pinball com uma missão, né? Você tem que cumprir a missão, né? Tipo, não é só ficar rebatendo pra juntar ponto. Isso que eu tô chegando à conclusão, sabe? Podia dar um volume no game, né? Tinha falado ali o ChromeTube. Aumento mais, galera, ó. Se ficar muito alto, aí vocês me avisem. Beleza? Sabia que tu ia gostar, falou o Carlos. Gostei mesmo, Carlos. Só apanhei ele que não sabia que o mesmo botão que solta a bola é o que vai dar o golpe da do flipper direito ali, né? Eu falei, ué? Isso funciona da esquerda? Ih, ó! Acertei alguma... Nossa! Fomos pra outra dimensão, galera, ó! Ó o rocão! Sente o som, galera! Isso aqui é jogo de pinball. Nervoso, cara. Tem que matar todos os bichos aqui, ó. Bate neles. Ele não morre, não? Nossa, veio rápido pra caramba. Será que é só neles que eu acerto? Eu acerto naquelas cabeças lá em cima também. Acho que não, né? Só neles. Ah, não. Tem que descongelar aquele último ali, ó. Aí descongelou. Agora, desce o cacete, né? Isto, explode eles. Ih, congelou de novo. Ah! Tá de palhaçada, né, bicharada? Ó que pauleira! Posse box! Super like! Valeu, galera, pessoal que tá deixando like na live. Tamo junto. Obrigado mesmo. Isso só fortalece ainda mais o canal. Obrigado a todo mundo que deixou o likezão. Peraí. Vamos descongelar. Descongela o povo. Aí, agora tem que bater neles. Um foi. Ah, cara, sério que tem que ser tudo antes deles? Será que tá diminuindo? Ai, passou. Pelada, mãe. Era uma parte bônus, né, ó. Que doideira esse jogo, cara. Esse aqui, ó, o Jurassic Player perguntando, né? Esse aqui, como é que é? Jack Crush. O nome dele é mais extenso, porque tem a parte em japonês ali, que eu não sei pronunciar. Mas é Jack Crush. Depois eu volto na tela inicial, pra quem gostou do game. Esse jogo aqui foi indicação da galera depois que eu fiz o vídeo do Pinball Fantasy, né? Que é um jogo de pinball, só que daí ele é mais simulador, né? Esse aqui é mais fantasioso, assim. Muito legal, cara. Muito legal. Fala, Miguel Fernandes. Legal o jogo, não conhecia aí, ó. Fala, Paulo Henrique Almeida, boa noite. Já jogou o jogo do Timão e Pumba? Nunca joguei, Lopan. Rocão, ChromeTube, foi na boca do dragão. Rapaz, que legal, né? São o quê? São três bolas ou cinco bolas? E provavelmente vão ter outras... Ai, burro. Vão ter próximas fases, né? Eu acho que se você eliminar ela aqui toda, você avança pra próxima fase. Eu imagino que seja assim, né? Pô, interessante, galera. Gostei do game, hein? Ele é mais legal do que o Pinball Fantasy, eu diria.
Isso é um sorteio. Achei que ele tava contabilizando. Ó, fiquei em primeiro lá, ó. Então vamos voltar aqui pra tela inicial aqui pra vocês verem como é que é o nome do jogo. Aí, ó. Carlos Augusto mandou aqui mais R$2 pra gente. Depois bota no password do Jack Crush. Crushing End. Vai pra última fase? O que que faz daí, Carlos? Certeza vai pra última fase, né? Então tá aí, galera. Aí não dá pra ler o nome, mas lá em cima, ó. Jack Crush. Depois coloquem aí, anotem aí o nome do game. Ah, deixa eu ver se ele vai mostrar outras mesas. Ele tá mostrando a primeira de novo, né? Aqui na demonstração, né? Wildcats. Esse Wildcats eu já joguei aqui no canal ou não? Eu acho que eu já joguei ele, né? Fala, Roberto Barreto, beleza? São 3 bolas ou 5 bolas? Bolas. Ai, ai, ai. Ah, não. O Jim Lee Wildcats. Não, esse eu não joguei. É um beat'em up, né? Super Pinball 2, o Corujão Gamer também sugeriu outro Super Pinball ali, né? Valeu, Gabriel! Gabriel Henrique, obrigado pela inscrição. Galera, adorei o jogo aqui, hein? Vamos lá, mais um game aqui na noite. Agora eu vou no Area 88, que eu já tinha prometido ali. Depois a gente faz aí mais sorteios, beleza? O Area 88 aqui, eu acho que ele vai estar com o N Squadron, né? Que é o mesmo jogo, né? Ixi, Squadron... Ué? Mas como? Como que não tem? Não sei por quê. Pô, mas eu jogava ele antes, pô. É o ponto N. Ponto. Por algum motivo não tá facinho aqui, hein? Deixa eu ver se eu tenho ele na pasta. Deixa eu tentar carregar ele manualmente aqui, galera. Pera aí. Navegando nas pastas aqui. Eu acho que ele vai... Pra mim aqui ele vai estar como um N-Squadron. Também não. Deixa eu ver o Area 88, então. Essa lista é gigantesca de jogos. Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Mas eu já tinha. Eu lembro que eu já tinha jogado ele aqui no canal. Por algum motivo não tá aqui, cara. Minha lista de jogos. Meu Deus do céu. Não tem o Area 88. O que é um absurdo. Ai, galera, eu vou ficar devendo, hein? Eu vou colocar pra baixar aqui. Deve estar em outra pasta. Deve estar em outra pasta. Ou vocês aguardem um pouquinho, beleza? O Gabriel Henrique mandou, joga o Harley's Humongous Adventure. Eu adoro esse jogo, cara. Que tolói pra prefeito, que para com isso, Luiz. Ele tá doido hoje. Deixa eu ver se eu consigo baixar ele rapidão aqui. Mas por que que não tem na minha lista? Estranho, né? É, não, mas eu... Acho que eu vou conseguir baixar ele aqui, peraí. Fala, Edivan Souza, baixa rapidão. Então, vamos baixar. Vamos baixar! Agora tá vindo aqui, ó. Deixa eu botar ele na pasta. Não sei por que que ele não tava lá já, cara. Eu já tinha jogado ele aqui antes. Vamos lá, vamos lá. E você? Pera aí. Quando não dá certo, você fecha o emulador, abre de novo. Tenta de novo. Cadê você? Ué, galera, eu acho que tem algum problema com esse jogo. Ele não é listado aqui, sabe? Ele não aparece na lista. Mesmo importando o arquivo, baixando o arquivo e importando ele. Ai, problemas técnicos. Pera aí, galera, já resolvo. Rapidinho. É possível que a gente vai ficar sem o N-Squadron?
Ele tá aqui. Vou até descompactar ele. Por que que não vai carregar? Ah, agora apareceu. Agora foi! Porra, meu! E o jogo da Capcom? Por que que não tá na minha lista? Pô! Que coisa! Esse aqui é o N Squadron. Também conhecido como Area 88. Só que o Area 88, né, é a versão japonesa. E o N Squadron é a versão ocidental dele, né? É, então, o emulador não suporta esse game? Eu não entendi. Não entendi. Tá muito alto, galera? Tá até meio alto pra mim aqui. Fala, Matias Vilalba. Seja bem-vindo, Matias. Doremi Fantasy mandou o Clayton. O problema do Doremi Fantasy, Clayton, é que ele é extenso demais, né? Mas você viu, ô Clayton, você viu o vídeo que eu fiz aqui no canal, não? 4 horas, praticamente. 4 horas de gameplay, meu amigo, pra zerar o jogo. Caramba, velho. Vamos lá, o N Squadron. Cara, esse jogo é muito difícil. É muito difícil, pessoal. É muito difícil. Eu acho, pelo menos. Depois me fala aí quem que zerou o N Squadron aí que tá no chat. Eu acho muito difícil. E aqui tem uma trama, tipo assim, ó. Se você perde muitas vezes, né? Os inimigos vão alcançando lá a área 88, que tá lá no cantinho, né? Então você tem que proteger, se eu não me engano, né? Pelo que eu entendo desse jogo, é isso, né? Você tem que proteger a área 88. Não pode deixar avançada. Aí você vai atacar. Você escolhe, na verdade, onde você quer atacar, né? Mas o único inimigo que a gente vai atacar nesse momento é aquele que tá dentro desse círculo, né? Círculo mais claro ali, ó. Que é esses três pontinhos vermelhos ali, né? É o inimigo que tá se aproximando. Esse que a gente vai atacar, né? Nem o PC suporta a Nintendo, falou Offspring. Fala, Jefferson Gustavo. Beleza pura. Depois dê uma olhadinha lá, Clayton. Eu joguei o Doremi Fantasy faz pouco tempo. Tipo, tem uns 2 meses, eu acho. Uns 2 meses que eu joguei ele aqui no canal. É, fala, Aldo Santos, boa noite. Vamos jogar, minha filha Lívia e minha esposa Nilza estão acompanhando? Bora aí sim, cara. Sejam todos bem-vindos, Aldo Santos e família. Um abração pra todo mundo aí, hein? Vamos lá, primeira fasezinha. Assim, galera, esse game, ele de certa forma é... Ele até favorece o jogador porque ele não é um hit kill, né? Aquele que, tipo, se encostou, morreu. Não, você tem a barrinha de life. Mas... se você tomar 2 hits em sequência, você morre. Então você pode tomar 1 hit. Aí você tem que, né, enfim, dar um jeito de sair de perto do inimigo e tal, né? E só que até depois ele desconta um pouco do seu life, né? Mas daí você continua vivo. E daí você tem chance de recuperar o life pegando, né? Os itens que vem no jogo e tal, né? Aqui é pra comprar nave. A nave mais cara, que a gente não tem grana, né? A gente começa só com 3 mil, que tá em verdinho lá, né? Essa aqui é a nave que a gente tá, né? É uma F8E. Beleza. Crusader. E aqui sim que a gente pode gastar com armas, né? Eu não vou comprar nada. Porque só, a gente só tem 3 mil, só dá pra comprar esse aqui, ó. Ah, vou comprar, vai. Seja. Eu vou morrer mesmo? Ai, ai, ai. Até o Matias pediu o Sonic 4 lá, o Speed Gonzalez. Fala, Dante. Obrigado pela sua inscrição, Dante. Vê quantas pessoas estão na live aí. 527 pessoas na live, é isso mesmo? Meu pai amado, sejam todos muito bem-vindos, galera. Será que hoje a gente vai quebrar o recorde de audiência do canal, é? O recorde tá em 630, hein? 630, quem dá mais? Vamos lá. Ah, é claro que eu ia errar o botão, né? Esse jogo eu acho que ele não tem rapid fire, né? É, ó, ele para de atirar, né? Então, galera, vou dar uma roubada aqui que eu vou ligar o turbo, né? Do controle. E aqui eu tenho quantos tiros mesmo? Já gastei tudo, era só 3, cara. Ah, é muito difícil, velho. Muito difícil. Melhoramos o tiro, né? Como é que tá o volume do jogo, galera? Acho que tá bom, né? Essa música é linda demais, né? O carinha vai decolar. Morre, praga de canhão. Aí vem os caras por trás. Aí. Nossa, aí me ferrou, hein?
Ó, ó, tá vendo o que eu tô falando, galera? Se você toma dois tiros em sequência, Zé fini. Tem que começar a fase de novo, aí os inimigos avançam mais um pouquinho, né? Fala, pistoleiro papaco. Que... Oh, gostei do nick, pistoleiro papaco. Fala, Lorde dos Games Antigos, salve! Ó, o Ace Combat da Capcom dos primórdios, boa, pode ser. Super Ninja Khan, falou o C-Box. Esse jogo tem pra arcade? Tem sim, ô Jonas. Esse jogo originalmente acho que saiu nos arcades com o nome de Area 88 e depois foi portado pro Super Nintendo. Mas também tem um outro que eu adorava, que é o Carrier Air Wing. Eu já zerei ele aqui no canal. Naquela época eu era tão viciado, jogava tanto aquele arcade, que eu zerava com uma ficha, cara. É muito parecido com esse aqui, né? Só que eu acho mais fácil, né? O Carrier Air Wing, né? Ó, nossa nave tá nível 2. A gente... Ah, o bom é que a gente volta com a grana, né? A grana que a gente pegou na fase. Então vamos com o Crusader. Dá pra comprar... Ah, só que só dá pra comprar uma bomba, né? De qualquer maneira. Dá pra comprar essa de 3 mil. Essa de 2 mil. E daria pra comprar aquela ali de 5 mil também, né? Fala, Edvan Souza. Já jogou o EDF? Joguei, cara. Eu fiz vídeo dele aqui no canal, cara. O Earth Defense Force, né? Jogão, cara. Adorei. Adorei ter zerado ele no canal. Depois procura aí, o Edvan. Super EDF, né? Muito bom. É, como é que faz pra trocar o tiro? A gente comprou dois, né? Opa, vida? Ah, não, isso mata todo mundo. Era o símbolo da Capcom, né? O mascotinho da Capcom ali. Ah, tá. É o X que troca. O B dispara. Cara, esse canhão... Um canhão rápido, né? Fuzila com a gente, cara. Ah, tá, mas ele dá dois tiros e... Ah, não. Achava que ele dava dois tiros e parava. Para não. Vou tentar pelo... Oh, ia falar que ia tentar pelo menos chegar no chefe. Vou dar pro cluster. Ó, aí a barrinha de life volta, né? Ó, esse aqui é igual o chefe da segunda fase lá do Carrier Air Wing, né? Era parecido com esse cara aqui. Duro que ele chega muito próximo, né? Ah, já matamos, já matamos. Beleza. Ó, o ChromeTube mandou o Knights of the Round, adoro. Rafael Eduardo, Go Patrol também é top. Que ele é continuação do... É, the Zombies Ate My Neighbors, né? Acho que é isso. Vamos jogar Kung Fu Master, falou o Aldo Santos. Aí sim, hein? Kung Fu Master. Boa. Olha o Luiz ali, ó. A oposição vai usar isso contra você no futuro? Tá bom. As ideias do Luiz, cara. Joga Lost Vikings, mandou o Rodrigo Martins. Esse Lost Vikings eu tava treinando outro dia, cara. Mas é um jogo longo, hein? Jogo longo, hein? Você tá doido. Aí não fui muito longe também, não. Fala, Matheus Bertolassi. Não comprou a melhor bomba. Qual que é a melhor bomba? Ó, daí, tipo assim... Ali a gente passou, né? Passamos uma fase. Agora a gente pode escolher, porque os inimigos estão se aproximando, né? Será que a gente vai nesse aqui? Ó, vamos nesse aqui. Eu não faço ideia quais são as fases fáceis e as difíceis. Qual que é a melhor bomba? Ó, a gente tá com 102 mil, né? Ainda não dá pra comprar a próxima nave aqui, né? Então vai nessa mesmo. Crusader... Essa daqui é de 5 mil? Ah, vamos comprar então. Essa acho que elimina todo mundo na tela, né? Olha o que o Rafael Mascate falou, que o velho que vende os itens ali parece comigo, ó. Parece, não? Ele... E o pior, ele tem mais cabelo do que eu. Ele tem mais cabelo do que eu, cara. Ai, meu Deus do céu. Ó, o Luiz disse que tentou fazer um pix, apareceu a mensagem, saldo insuficiente. É, vai. Vai achando que tem que estar preparado pra fazer pix, cara. Fala, Eletrodo 7018. Domingão, baixei o emulador, comecei um flashback em português. Legal, gostei do canal. Valeu, Eletrodo. Seja bem-vindo, obrigado pela sua presença. Flashback eu nunca joguei, cara. Quero jogar, hein. Mas ele tem cabelo, o Guilherme falou. Ai, sacanagem vocês, hein?
Vamos lá, essa fase aqui é nos ares. São as mais difíceis normalmente, né? Opa! Achei um detona tudo. Símbolo da Capcom. O que eu ganhei? Vida? Eu ganhei uma vida. Olha, isso aqui é igualzinho a primeira fase do... Esse avião aqui, pelo menos, né? Igualzinho da primeira fase desse Carrier Airwing que eu tô falando pra vocês, né? Que é o jogo da Capcom também, dos arcades, né? Fala, Eduardo Guedes! Seja bem-vindo, obrigado por sua inscrição. Toma ali tiro. É bem, ó, é bem a primeira fase do Carrier. Pô, olha seu burro! Ah, pessoal, aí eu vacilei demais. E o duro aqui, ó, eu tenho que comprar os itens tudo de novo, né? Os itens que eu não usei, eu perco, é isso? Deixa eu tentar ir nessa fase de novo. Ó, tamo nível 3, hein? É, tenho que comprar tudo de novo. Acho que eu perco, né? Perco todos os itens, né? O terceiro avião é o melhor, ô Matheus? Pros noobs? Mas como é que pega? Ele tem que comprar, né? Ah, não. O terceiro personagem, você quer dizer, né? Entendi. Que eu escolhi lá no começo, né? Que eu não peguei. Tá, pessoal. Vamos ver se consigo passar daquele ponto, pelo menos, né? Mas é, eu sou muito ruim em jogo de navinha, galera. Ixi, nossa senhora, sou uma negação. Pra desviar, sou uma negação. É mais fácil você falar pra mim, ó, vai pra cima do tiro. Aí eu vou. Tem mais facilidade pra, né, pra me colidir com o tiro do que desviar. Vamos lá, concentração. Foi aqui que eu morri aquela hora, né? Esse danado aqui, né? Eu só tenho 3 desse cluster, né? Dessa bomba cluster. Não! Esse é o melhor tiro? Gastei já. Eu sei que não vou nem chegar no chefe. Os carinhas vêm em cima da gente e soltam bomba na cabeça da gente, cara. Ó, Diogo Rodrigues! Seja bem-vindo, Diogo. Toma ali tiro. Isso aqui é life, né? Não é life. O azul é o quê? Tomou-lhe um tiro já. Tomou-lhe outro. Lá e vem. Ó. Ah, pessoal, eu sou muito ruim, cara. Eu sou muito ruim nesse jogo. Fala, Tassu Pimental, boa noite, beleza? Vou tentar outra fase aqui, mas vou morrer igual, né? Acho que eu nunca fui nessa aqui de que tem um caminhãozinho aqui. Deixa eu ver se eu posso ir nela. Acho que eu posso, né? Mas não dá pra comprar nave ainda. A gente vai estar em solo. Vou pegar essa aqui também. Acabou tudo o dinheiro já. Ixi, tem tempo? Eu nunca joguei essa fase. E olha a velocidade. Marcha ré. É pro outro lado. Ah, acho que eu tenho que jogar bomba ali. É isso? Um bombardeio. Errei tudo. Aí tem aquele tempo que eu tenho que completar a missão. Meu Deus, só agora que eu fiquei sabendo. Joguei tudo atrasado as bombas. Não vai dar tempo. Essa nave é do ET de Varginha? Que história. Errei tudo, galera. Meu Deus do céu. Esse tolo, falou Henrique. Missão. Ué, passei? Deu certo ou não? Ah. Será que é aquela última... O último rasante eu consegui acertar? Ah, eu nunca tinha jogado essa fase antes, galera. É, ó. Eliminamos aquele carrinho, né? Ah,
Rapaz, fala Rafael Yagami, beleza? Manda um pix pra gente, R$2. Joga Hong Kong 97. Cara, esse jogo é esquisitíssimo, né? Esse Hong Kong 97 não é... Ah, é uma pira lá, cara. Eu acho que eu já vi o Daniel jogando esse jogo, não foi? Não trouxe nada a ver, cara. Ó, vou de novo nessa primeirinha aqui, né? Que a gente tem que defender, afinal de contas, né? Galera, eu nunca treinei esse jogo. Eu acho que se eu treinar... eu consigo zerar ele, hein? O que vocês acham? Mas não adianta, eu sou... Nossa, pra desviar de tiro, cara. Dá pra nascer o Toloi que vai conseguir desviar de tiro, cara. A música é da hora, hein? Jogos da Capcom são sempre maravilhosos, né? Eu adoro. É a empresa que mais tem jogos assim que me marcaram, né? Na infância e adolescência. É a danada da Capcom. Beleza. Vê se pelo menos eu consigo chegar no chefe de novo, hein? O tiro tá mais forte agora? Eu acho que ele fica, vai ficando cada vez mais forte, né? Conforme a gente vai pegando upgrade, ele não fica só mais largo. Ele fica mais forte também, né? Nossa, esses caras vêm em comboio. Ai! Volta, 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 volta. Droga! Nem no chefe eu vou chegar, eu acho. Olha lá meu life, como é que tá? Esse azul não é life, então? Eu achava que era life. Aqui, achei um combustível. Cara, tem muito item escondido, velho. Muito item escondido. Meu Deus do céu. Fui alvejado. Ah, pessoal, para com isso. Para com isso. O Hong Kong 97 leva strike do Google, falou o Carlos Augusto aí, ó. Ó, já, a galera tá avisando, ó. Pior jogo, né? Não joga Hong Kong. Ai, galera, game over. Nem vou continuar, galera, porque assim, esse jogo aqui precisa estar muito concentrado, prestando muita atenção, praticar um pouco. Mas eu adoro, né? É que nem eu falei, eu jogava muito o Carrier Air Wing. É um baita de um jogão. É, e cheguei a zerar com uma ficha nos arcades naquela época. Uma das façanhas... das poucas façanhas que eu consegui nos fliperamas daquela época, né? Normalmente eu gastava ficha doidado, né? E vamos lá, vamos pro próximo game aqui. Vamos fazer um sorteio aqui das sugestões de vocês? Pode ser ou não? Então tava ali o N-Squadron que a gente acabou de jogar, né? O Matias pedindo ali o Sonic 4, mas eu acho que eu não tenho ele aqui, Matias. Tem que baixar. Que é É a hack do ligeirinho, né? Deixa eu ver se tá na lista aqui, mas eu acho que não tá, cara. Sonic. Coloque sugestões aí, galera. Coloque sugestões. Eu vou só ver se tá aqui na lista, mas eu acho que não tá, não. Vamos lá que eu já vou pegar uma sugestão aqui, hein? Enquanto isso... Nossa. Sonic 4. É, não tá. Eu tenho que baixar ele ainda, Matheus. Mas tá na minha lista aqui pra jogar, hein? Vamos lá, tô vendo várias sugestões aqui, vou pegar, hein? Vamos lá, o próximo jogo vai ser naquele estilo que vocês adoram, que é o sorteio duvidoso. Vocês colocam sugestões aí no chat. Eu vou olhar pro chat, o primeiro que eu ler é o que a gente vai jogar, hein? Desde que seja pra Super Nintendo, desde que a gente já não tenha jogado aqui, né? Vamos lá, Dolly 1, Dolly 2 e Dolly 3. Pera aí. King of Monsters 2. Valeu, o Kyo Kusanagi mandou ali um pix pra gente. Pera aí que eu já leio. Corujão Gamer mandou aqui, ó. King of the Monsters 2. Cara, esse jogo é... Eu adorava esse jogo, mas ele é meio trash. Eu acho que a galera vai xingar aqui, mas tudo bem. Valeu a todo mundo que deixou sugestões aí. Eu fiz o sorteio duvidoso aqui no chat. Selecionei aqui o Corujão Gamer, que mandou King of Monsters 2. Deixa eu já carregar ele aqui. Esse jogo é meio trash, né? Que nem eu falei.
Mas eu gostava, cara. Eu não sei porque, se era por conta da escassez de jogos que tinha lá na locadora, e daí a gente acabava jogando meio que tudo. Então, e olha o jogo da SNK, nem me lembrava. Deixa eu ver aqui a mensagem. Mensagem do Rafael Yagami, toda joga Hong Kong. Meu Deus, Rafael! você também gosta desse jogo ou não? E o que o Kusanagi tinha mandado ali? Fala, Kira. Seja bem-vindo, Kira. Obrigado pela sua inscrição. E o que o Kusanagi tinha mandado aqui é... Já jogou o Front Mission Series Gun Hazard. É um RPG de ação com mecha. Acredito que você vai gostar. Cara, eu sei qual que é o jogo, mas não joguei ainda. Não joguei. São dois, né? São dois Front Mission que tem, né? Um é tático, que eu acho que é esse que você tá falando. E o outro é só plataforma, né? Se eu não me engano, né, o Kyo Kusanagi. Não joguei ainda, cara. Tá na lista aqui. Eu acho que esse que é o tático, eu acho que esse não tá na minha lista. Depois vou dar uma olhadinha ali, cara. Depois vou dar uma olhadinha, hein? Esse jogo é trash, galera. Quem que gosta aí do King of Monsters? Eu não lembro se eu jogava o 2. Eu acho que eu jogava, inclusive, o 1. Olha lá, um player versus computador. Press A button. Olha o Guilherme falando. Ele deu uma parada, você pode ver que é marmelada. Não, é que minha vista tá cansada mesmo. Minha vista demora pra enxergar os troços. Com quem a gente vai jogar? Eu acho que eu jogava sempre com esse cara aqui, ó. Fala, Marquinhos Vini. Boa noite, seja bem-vindo. Nunca nem vi esse aí, falou o Letrodon. Esse é um da... É um jogo trash, galera. É basicamente o seguinte. É um jogo de luta livre. De personagens tipo Godzilla. Uns robozão aqui. Ultraman. Nossa. Eu acho que esse aqui eu não jogava, não. Eu acho que eu jogava o primeiro mesmo. Vamos lá, vamos lá. O Kira mandou ler jogos Scooby-Doo do Super Nintendo. Vou jogar, o Kira. Ele tá na minha lista. Vamos lá. Não era esse aqui que eu jogava, não, galera. Inclusive, tá mais rápido. O outro que eu jogava, ele era bem lento. Ué, e o cenário não se move, não? Ah, se move sim. Sai! É, não, eu jogava mais o primeiro. Olha lá, dei um chocão nele. Eu sei que dá pra catar ele do chão. A gente vai destruindo a cidade toda, né? Afinal de contas, a gente é gigante. O R defende. O L faz o quê? Ué? O que aconteceu? Eu tive que vir aqui. O 2 eu acho que eu nunca joguei. Eu tô chegando nessa conclusão. Eu jogava o primeiro. Cadê meu inimigo? E eu, hein? Levanta, meu amigo. Que bicho esquisito. Ô, Corujão. Você gosta desse jogo, Corujão? Ai, galera. Olha, sai destruindo os prédios. Sai pisoteando em tudo. Dando porrada em prédio. Hurry up. Essa bomba aqui... É bomba, é tipo... A gente leva o dano. Eu achava que era um item pra pegar. Olha lá. Me larga. O L é life, beleza. Interrogação, mais life. Ponto. Ué, o primeiro, galera... O primeiro King of Monsters era só um contra um. E nada mais. Nossa senhora. Agora... O carinha que a gente tava brigando lá foi embora. A gente meio que entrou como se fosse uma parte bônus, assim, não entendi. Não tô conseguindo matar todo mundo. Faz parte. Acabou, pelo jeito, né? Olha lá, apareceu o cara de novo, ó. Fica o L. Era um super life, talvez. B pula, o Y dá esse chute esquisito. Agarra ele, meu Deus do céu. Isto! E dá choquinho, beleza. Bate no chão. Os caras vão me atirar. Aí você tem que bater até tirar o life, né? E depois você tem que dar o golpe final. O que é esse item aqui? Fiquei mal. Eu nunca sei quando que é o item bom, quando que é o item ruim. E o P? Levanta, cara, levanta. Ai, meu Deus do céu.
Isso, dele choque nele. Jogo da SNK, galera. Levanta. Aquilo ali é bomba, né? Já tô ligado. Vai dar choque nele, dá choque nele. Isto. Bate nele, bate nele. Antes eu lembro que tinha, tipo assim, dois toquinhos, ele corria. Se jogava nas cordas, assim, sabe? Você podia... Tipo luta livre mesmo, né? Ô, louco, valeu, Luiz Isso! Muito obrigado aí pelo superchat, cara. Valeu pelo apoio aí. É, Luiz Isso disse o seguinte, Toloi, valeu por mais uma live. Tem vontade de continuar a saga do Duke Nukem? Com certeza. Com certeza. Tem vontade sim, cara. É, zerar tudo. É... E quanto aos jogos antigos do tipo Prince of Persia, Flashback, Blackthorn, estão todos na lista, cara. Viu, Luiz? Estão todos na lista. Morri. Morri. Morri enquanto eu li a mensagem. Ah, mas dá pra continuar, peraí. É... Seria legal ver no canal, com certeza, ô Luiz. Obrigado aí pelo apoio mais uma vez. Obrigado pelo superchat. Estão tudo na fila, ô Luiz. É que, é tipo assim, eu tenho uma lista gigantesca. Eu acho que eu já até mostrei ela aqui numa live, né? Em que eu registro todas as sugestões de vocês, né? Todo mundo que deixa comentário nos vídeos, eu vou anotando o nome dos jogos, né? Pra trazer aqui pro canal. E daí eu mais ou menos tento manter a ordem cronológica dos pedidos, né? E então, às vezes, tipo assim, sai gameplay aqui de um jogo que o cara me pediu já 2 anos atrás, assim, sabe? Isso acontece, é normal. Né? Porque lá nos primórdios ele foi, entrou na lista, né? Mas até eu chegar nele, né? Claro, às vezes eu dou uma roubada ali, eu passo algum jogo na frente, principalmente quando é um jogo assim que eu olho pro jogo e falo, cara, ou o jogo é muito ruim, ou é muito difícil, sabe? Alguma coisa assim, ou eu não gostei do jogo, sabe? Alguma coisa. E daí eu meio que jogo pra escanteio e falo, não, uma hora eu volto nesse jogo, né? Ou então jogo ele em live assim, né? Porque daí live pode tudo, tipo isso, né? Live pode tudo e tal, mas tipo, Flashback, Blackthorn, Prince of Persia... Cara, com certeza eu vou fazer gameplay até zerar o deles, com certeza. Eu tenho que ver só em que ordem que eles aparecem ali na minha lista. Eles não são os próximos. Tipo assim, próximo que eu digo pra essa semana ou pra próxima semana, né? Vai estar mais pra frente. Nossa, meus controles estão invertidos aqui. Eu tô envenenado. Galera, eu não sei se eu gostei do 2, cara. Eu acho que o 1 era mais legal. Que era um contra um. Não tinha esses bicharada aqui, louca. Fala, André! Obrigado pela inscrição, André. Tá, e daí? Hurry up. Ó, antes corria, agora não corre. O R defende, né? O L, ele faz isso aqui. Isso aqui eu acho que ele tá cantando vitória, assim, tipo, né? Provocando o inimigo, eu acho. Ai, ai, ai. Nossa senhora. Cara, que jogo bizarro, né, velho? Ele é bonito, assim, ele é colorido. Olha, tamo em Paris aqui, ó. O Arco do Triunfo aqui, ó. É difícil acertar, cara. Eu não sei se é tipo uma fase bônus. Aquilo aí faz mal pra gente. Não adianta chegar perto. Ah, para com isso, jogo. Que bizarrice, né, cara? Temos que xingar a SNK por conta disso, hein? Temos que elogiar por conta do King of Fighters, mas xingar por causa desse jogo. Aí, ó. Gosto de pisotear nas coisas aqui, ó. Aqui tem alguma coisa pra pegar. P. Ah, eu fico fortão, ó. Ah, tô lembrando. Você pegava tantos pesos e você ficava extremamente forte. Ó, chegou o inimigo. É agora que ele chegou. Ixi, é o Dalsim, cara. Perdi o L ali, né? Toma. Tô errando o golpe. É o Dalsim, cara. Ele estica tudo. Ah, vai levar o choque. Apanhei pra variar, né?
Olha a minha... Nossa senhora. Me arremessou, cara. Vou destruir meu controle aqui, cara. Rapaz do céu. Vou ver se eu consigo só matar esse cara aqui, daí a gente já troca de jogo, hein? Oh, no primeiro também tinha altos agarrões, assim, cara. Daí dava, eu lembro que dava pra fazer uma combinação, assim, muito legal. Aqui não tá pegando. Agora pegou. O cara tá me matando, velho. Jogo de japonês, né, Jonas? Falou tudo, Jonas. É bem isso, cara. É bem jogo de... Os japoneses adoram, assim, né? E tem o Godzilla, se não me engano. Esse aqui... Nossa! Deteriorou meu personagem. Última vida. Acho que eu não vou nem matar esse cara, hein? Agora eu ganhei. Agora vai, hein? Agora vai. Fala, MD Mister, beleza? Fala, Doug Babesco, beleza? Cadê o especial de MS-DOS? E o tal do Lemmings? Ele não esquece os Lemmings, cara. Ai, ai, ai. Tem Lemmings e tem o Worms. O Worms era muito legal também, cara. Só que o Worms veio bem depois, né? Acho que, inclusive, inspirado no Lemmings. Não é exatamente a mesma dinâmica, né? Mas me lembra, pelo menos. Caraca, velho. Tá difícil de tirar o último life do chefe aqui. Ah, eu preciso ganhar essa aí. Ganhei. Beleza. Aê! Eliminado. Nada! Tem a cabeça ainda, pessoal. Vê se pode uma coisa dessa. Ah, não é possível. É a cabeça do chefe. Meu! Ele me congelou. Ah, velho. Não. Roubado demais esse chefe. Achando que tinha ganhado ele, morri. Chega. Chega de King of Monsters. Vou até reiniciar aqui, ó. King of Monsters 2 do Super Nintendo, jogo da SNK, publicado pela Takara. A mesma do Fatal Fury, né? Ai, jogo paiossa, falou o C-Box, ó. Bora jogar Buster Bros Super Pung. Esse Super Pung eu acho que eu já joguei numa live aqui, o MD Mister. Deixa eu ver várias mensagens aqui. Matias Vilalba mandou MK2. Mas, ô Doug, vou trazer mais jogos do MS-DOS, cara. É que jogos do MS-DOS aqui dá um certo trabalho de configurar, cara. Então tem que deixar tudo meio prontinho, assim, sabe? Deixar bem nos trinks, já tudo configurado. Joga PokéRock, falou Wesley. Jogão, cara. A letra P aumenta a barra de HP, falou Corujão. Agora vai até zerar, falou o letro. De jeito nenhum. Esse jogo aqui, de jeito nenhum. Você tá maluco. Não, beleza. Galera, muita mensagem, desculpa aí, mas, né, continue mandando mensagem aí pra mim que uma hora eu leio. C-Box pedindo Super Ninja Khan. R-Type 3 pediu o Gabriel. Amanhã vai ser live de Neo Geo Pocket? Podia ser, né? Podia ser. Pena que eu nunca... acho que não tem nem emulador de Neo Geo Pocket. O Diogo Rodrigues mandou um Asterix. Vamos dar uma olhada em Asterix? Deixa eu ver se eu tenho ele aqui. Asterix do Super Nintendo é outro que eu nunca joguei. Asterix... Cadê? Ih, rapaz. E por algum motivo não tá na minha lista. Por que que tem alguns jogos que não tão fáceis, né? Vou tentar baixar aqui. Rapidão. Ele é europeu, talvez seja por isso, sei lá. Mas tem dois Asterix, falou o Marquinhos. É, então, e aqui na minha lista não tem nenhum. Você não tem nenhuma ROM baixada, sabe? Esse Super Ninja Khan é legal? O C-Box tá mandando ver ali. Deixa eu baixar ele aqui, ó.
Tem um europeu e um americano? Eu baixei aqui um europeu, deixa eu ver. Do Asterix, né? Ver se ele vai carregar, né? Ah, tá. Ah, tá. Tem um que é só com Asterix. Tem um que é Asterix Obelisk. Obelisk. Obelix. Obelisk. Obelisco. Deixa eu ver se vai rodar, né? Ó, esse aqui é pra ser o primeiro, né? É só o Asterix, né? Esse Super Ninja Khan é divertido, é? Olá, essa cena Emu Paradise. O Fábio Pluck. É um sinal pra jogar Lemmings, ó, Doug, ó. Fala, Nel Santos. Cheguei tarde. Boa noite, seja bem-vindo, Nel Santos. Chegou na hora, cara. Quem fala? Quem parle français? Não, vamos em inglês, né? Amanhã é live de Medal of Honor do GBA. Você gostou do game ou jogando filmes? Muito bom, né? Muito bom, cara. O Medal of Honor do Game Boy Advance, eu também fiquei surpreso, cara. Fiquei surpreso. Não sabia que tinha um jogo tão legal, né? Da linha, né? Da série Medal of Honor, né? Ah, o Wesley tinha mandado ali, ó, Clock Tower, né? Pra uma live aí de. Ou uma sexta-feira 13, ou um Halloween, né? Verdade. No Halloween passado, do ano passado, eu pensei em trazer ele, viu, Wesley? E daí eu vi que muita gente já tinha jogado ele e tal. E eu precisaria também conhecer mais o jogo, né? Daí eu acabei não trazendo, né? Gradius 3 mandou o Marcelo Lopes ali. É o quê? Ah, o Asterix e Obelix é melhor? Ah, mas vamos nesse aqui? Esse aqui eu nunca vi. Nunca joguei. Esse aqui é o primeiro. Eu acho que é o primeiro esse aqui, né? O Asterix. Esse é de. Ah. Não sei se ia aparecer ali a data dele. Aqui aparece, né? Ah, enfim. Tá, parece que tá bem baixo o som. Cadê os golpes? Tá no A. O botão. Só o A e o B. Vem cá, porco. Nossa senhora, já vem assado. Tem um botão pra correr, não? Não, um golpe carregado. Tô tentando me achar nos golpes. Ah, ó, LR puxa a tela, beleza. Adoro quando o jogo implementa isso, sabe? Poder puxar a tela. Ou, tipo assim, ou puxa pra cima, né? Olha pra cima e tal, né? E ó, tô deixando passar. Umas paradas ali. Fala, Célio Santos, Journey to Cilius. Adoro esse jogo, cara. Difícil, danado, né? Beleza, moedas. Acho que dá pra vir por aqui. Não tem um botão pra correr, não? Ah, é o Y mesmo. Tá explicado. E isso aqui? Tipo estrelinha do Mario, assim. Fica invencível. Que isso? Peguei alguma coisa aqui, não sei pra que serve. Vamos pra frente. Ai, o porco espinho safado. E agora? Se joga! Meu Deus! Tinha que cair ali, ó. Acho. Cara, volta tudo. Você tá de palhaçada comigo. Outro... Ah, tá. Eu tenho quatro corações, né? O senhor Corvo. Ficamos super poderosos. Nossa. E lá em cima tá aquele. É uma Cycle. Ver se dá pra ir lá. Ai, galera. Parece que ele bateu a cabeça lá, sei lá. É, pelo jeito. Ué. Por aqui, ó. Tem uma seta, inclusive, Toloi falando aqui, ó. É por aqui. Fala, Vitor Rodrigues, safado. Fala, André Simon. Se cair, morre?
O que que isso faz? Uma vida! Opa, aí sim, hein? Ó, o Corujão Gamer. Desculpa aí pelo jogo, viu, Tolai? Pela escolha do King of Monsters 2. Achei que tu ia gostar. Não, na verdade, assim, eu particularmente até gosto. Eu joguei bastante o primeiro, né? Que nem eu falei. Mas sempre que eu coloco um jogo aqui, né? Eu já imagino. Ih, a galera vai detestar, né? Tipo, mais ou menos isso. E eu tenho que, claro, ouvir a voz do povo. A voz do povo é a voz de Deus. O povo do canal. Né? Afinal de contas, esse canal é de vocês, né? Esse canal não é meu. Eu só faço os vídeos, né? Não porque eu gosto, mas porque vocês gostam. Meu Deus do céu, o troço me espetou isso? Tá, Iron Life. Ah, perdi a parada ali. Ele só dá esse mesmo golpe, né? E pega em cima, pega embaixo. Isso aqui é um, né, um golpe eficiente, cara. Agora eu escolhi um jogo difícil, falou o José ali, ó. Esse jogo é difícil, será? Com o Y, acho que ele não pula mais... Ah, não. Tem que correr um pouquinho. Daí ele pula mais alto daí. Ih, encostei. Eu vou morrer, ó. Eu jurava que, tipo, tinha que continuar descendo. Não é pra descer mais. Ora, jogo. Me sacaneou, hein, jogo. Né? Porque ó, até agora a gente tá descendo, né? Vai descendo, vai descendo. Life. Praga. Sempre tem que ter morcego nas fases, né? Pra quê? Peraí, peraí. Então aqui eu não posso cair. Tem que pular pra lá. Bem no finalzinho ainda, cara. O povo clama por The Tick. Teu nariz. Fala, Pedro Ribeiro, Jungle Book. Boa. Meu primo tinha esse jogo, jogava bastante até zerar. Bons tempos, o Jonas falando ali, ó. Aí sim. Asterix Obelix é melhor ainda, o Cbox falando. Ah, mas esse aqui é simpático, hein? O Asterix Obelix eu joguei a versão do arcade também. Olha lá! O cachorrinho pegou no traseiro do cidadão ali. Que isso, rapaziada? E agora? Beleza. E a gente fica invencível, né? Beleza. Suficiente pra dar seu braço nessa galera. Puxa a tela aqui, né? Sai, corvo. Cara, pra gente cair nos buracos aqui é muito fácil, cara. Ó, o que esse item faz? É tipo uma foice, né? Aquelas foices. Uma cycle. Tô já jogou Nightmare Buster? Ainda não, cara. Tá na fila. Esse é mais um jogo. Tá aqui na fila pra eu jogar. Ai, passei reto, galera. Retório tem que ser político. É, exatamente. Tem que agradar o pessoal do canal, né? Não tem que agradar a mim. Muito engraçado. O cachorrinho vem que vem, cara, lá, gruda no cidadão lá. Que é isso? Como é que é? Ó, o Jonas falando, muito bom ver o Toy jogando o jogo antigo pela primeira vez. Só porque eu me ferro bastante. É por isso. E os jogos antigos são difíceis, né, cara? Sai pra lá, sai pra lá. Toma. Legal que, tipo, só fica a sandália. Só fica a sandália do romano, né? Tá, cadê a outra nuvem? Vou pegar de novo essa parada aqui. Ah, ganhei uma vida, né? É isso?
Fela da mãe. Vou morrer. Ah, tá. Quando vem o ossinho, ó, o cachorro dispara daí. O cachorro dispara. Ele pega eu ou não? Não, né? Ele vem só pra me ajudar, né? Eu imagino. Ou não. Ele pode me morder também. Fala, André Simão. Se der, joga Rock'n'Roll Racing. Eu vou jogar, cara. Hoje não, mas eu vou... Vou fazer uma live ou um vídeo só do Rock'n'Roll Racing. Pode ter certeza, cara. Ai, ai, ai. Ó, o Leonardo Salvador. Joga The Tick. Vocês estão maluco. Vocês estão doido. The Tick, melhor jogo do século. Ah, cara. Fala, Emerson Gonçalves, beleza? Vai até que horas? Até 11h30, galera. Nossa live vai até 11h30. Hoje termina mais cedo, né? Ontem... Nossa, a gente nem comentou sobre a live de ontem, né? Ontem foram dois jogos, né? Que eu queria ter zerado. E, nossa senhora, tomei uma invertida do Super Double Dragon. Que eu achava que eu conseguia zerar. Aí, acabei descobrindo que, na verdade, até hoje só tinha zerado a versão japonesa, que tem praticamente o dobro de vidas, de créditos, na verdade, continues, né? E daí, ontem, a gente tentou duas vezes, né? Duas vezes cheguei no último chefe, dei uns tapas nele e não consegui, cara. Não consegui. O item dá 10 moedas, falou o Doug. Aquela foice. Que isso, né? Fala, os mestres alfaiataria, beleza? Qual o seu top 3 desenhos favoritos? Ai, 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 ai. Boa pergunta, o mestres alfaiataria e sapataria. Daquela época, eu tô imaginando, né? Da época da gente criança, né? Porque hoje em dia eu não assisto mais desenho, então... Eu sei lá, cara. Eu gostava muito... Putz, três é difícil, hein? Três é difícil. Era o quê? Pica-pau? Assistia muito Pica-pau, assistia... Sei lá, He-Man. Ah, cara. É muito desenho, se eu for lembrar de... Só três, aí complica. O que mais? Então, tinha Thundercats que eu adorava. Nossa senhora, é muito desenho, cara, da hora. Difícil, hein, pegar só três. Aí quando você começar a chegar nos da Hanna-Barbera, então... Nossa, aí tipo, não adianta. Tem que escolher todos. E todos são bons. Os desenhos da Hanna-Barbera. Mas sei lá, vão, né? Acho que é isso. He-Man. Ah, sei lá. Cara, sei lá. Não sei. E Thundercats. Não sei. Thundercats era muito bom também. Não sei vocês, hein? Mas eu adorava. Um café lá da mãe. Isso aqui... Isso é espinho? Não, né? Pior que é. Ah. Me dá uma carona aí. Olá. Peguei uma carona no javali. Ai. Nossa. Ah, mas ele vale pra um life, né? Pelo menos isso. Olha, Bruno Vital. Seja bem-vindo aí. Obrigado pela inscrição. Nossa, fui pular em cima do porco, pulei em cima do espinho. Caverna do Dragão. Claro que é do meu tempo, né? Assisti muito. Ó. O Luiz mandou ali Beavis and Butter. Esse eu nunca assisti naquela época. Foi assistir, né? Só depois de grande. South Park também. Aí, isso aí, ô Luiz, aí é pra quem tinha TV a cabo, tá? Então, se você é burguês, me desculpe, tá? Então... Fala aí, lives aleatórias! Beleza, Toloi, eu sou o cara que faça as piadas com você no game das antigas. Cuida bem do neto Daniel. Sério, é você que vai... Mas lá na live dele, você vai lá e fica mandando as palhaçadas pra ele ler lá, é? Ai, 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 ai. Seja bem-vindo aí, lives aleatórias. Tamo junto, Gerson Ferreira. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela presença. É você, então, que fica... Contando historinha lá nas lives do Daniel, é? Ai, meu Deus do céu. Ai, que eu sou avô do Daniel? É pra acabar, hein, cara? É pra acabar. Silverhawks, o Guilherme mandou. Nossa senhora, o Silverhawks era muito legal também. Tartarugas Ninja tinha desenho. Era bom, é verdade, jogando filmes.
também lembro. Ursinhos carinhosos, o alemão. Ele gostava de ursinhos carinhosos. Tinha os ursinhos Gummy. Aquele era legal. Ursinhos carinhosos era meio meh. Mas os ursinhos Gummy era legal. Tinha... Tem vários jogos... os jogos não, desenhos, né? Os desenhos da Hanna-Barbera eram todos excelentes, assim, né? Enfim, a Corrida Maluca, né? Era a Hanna-Barbera, o... Como é que é? Aquele do Bacamarte lá, o... Zé Barnabé lá, que... Nossa, alto desenho, cara. Aqui tinha que ter passado correndão, né? Aproveitado enquanto eu tava invencível. Agora eu levei todo o hit, ó. Bem que não ia dar tempo, né? Porque esse caminho é longo, cara, ó. Agora ferrou, tô sem life. Tô frito. Ai, porquinho, porque ia pular em cima dele. Isso, a corrida maluca era bem legal, né? O Six Gummy era bom, ó. Peter Pan. Speed Racer eu nunca assisti, cara. Scooby-Doo com certeza. Scooby-Doo assistia direto. Passava na Globo, né? Acho que esses assim passavam na Globo, né? Super Patos, eu não me lembro, o Mike. Street Fighter 2 Victory, muito bom, hein? Boizera, muito bom, né? Churato. Inclusive, ontem eu tava assistindo Churato, vocês acreditam? Olha só a coincidência. Ontem apareceu como sugestão aqui do YouTube, né? Cara, eu acho que o cara conseguiu colocar... Olha só, pessoal. O cara conseguiu colocar... Toda a série do Churato num único vídeo aqui no YouTube. Depois vocês procurem lá, cara. Churato e tá em português. Tá dublado em português, né? Aí ontem eu assisti só o primeiro episódio, assim, né? Mas tá tudo num vídeo só. É um vídeo de... Aliás, não sei se tá tudo, né? Porque eu não conheço todo o seriado. Mas o vídeo tinha 11 horas e 50, se não me engano. 11 horas e 50. Então talvez ele tenha cortado ali, né? Mas tem 11 horas e 50 de episódios do Churato, em português, aí no YouTube, disponível pra quem quiser assistir, né? No único vídeo, assim, cara. 11 horas diretão, assim, né? Muito louco, né? Galera, vamos trocar de game aqui. Space Ghost, muito bom. Formiga Atômica, era legal mesmo. Os Smurfs, Snorks. Olha, Snorks era, acho que é Hanna-Barbera, hein? Tic-Teco. As séries japonesas. Daí já não é mais desenho, né? Aí eu... Os, como é que é? Tokusatsus, né? Ultraman, Ultra Seven, Spectrum Man, né? Aí são os Tokusatsus. Aí já não é mais desenho, né? Frikazoid. Olha os caras. Os Flintstones era legal, né? Passava na Globo também, né? O Crush, né? O Crush do SBT eu também assisti um bom tempo, assim, né? Mega Man. Aí eu já não assisti. Mega Man é mais recente, eu acho. Coelho Ricochete, ling, ling, ling. Esse eu assistia bastante. Desenho da Formiga Atômica. Spiffy Hércules, nossa, só. Me trouxe aqui uma memória que eu nem lembrava que eu tinha mais. Spiffy Hércules, caracoles. A Punk, Levada da Breca, sim, eu lembro. Doug era muito legal. Olha lá, Jonas, depois procura o Churato aí, cara. Procura o Churato em, dublado pra você ver aí no próprio YouTube. Você vai encontrar, é um vídeo de 11 horas, assim, cara. Tudo em português, certinho. Desenho Super Dynamo. Esse eu não conheço, Carlos Augusto. Super Dynamo. Fala, Eduardo Marinho. Boa noite, beleza? Manda Chuva era legal. Era a Hanna-Barbera também, né? Carmen Sandiego, nunca assisti. Pati Maionese, né? Que era do Doug, né? Corrida Maluca era da hora. Comandos em Ação era o meu favorito. Comandos em Ação, eu acho que eu assisti, sim. Aham. Junto com Space Ghost, junto com Bandit. Como é que é? Bandit era legal também. Vamos aqui pra mais um game? Vamos mais um sorteio aí, galera? Querem me dar sugestões aí do próximo jogo, último da live? Eu imagino, né? Já são 11 horas e 11 minutos. Não curtiu esse jogo do Asterix? Ou o Edvan perguntando? Não, achei legal, sim. É um jogo bacana e tal, só que... Tem que treinar, né? Pra você se dar bem nele. E eu acho que é aquilo que a galera falou. Tipo, quando tem o Asterix e o Obelix, daí você, né? Tipo, sei lá, pode alternar entre um e o outro. Que daí você tem mais estratégias, né?
Aqui o Asterix sozinho parece que tá meio vazio o jogo, assim, não sei vocês, né? Mas é um jogo bacana, eu acho que vale a pena fazer uma gameplay dele. Deixa eu dar uma olhadinha nesse Ninja Khan que o Cbox insiste. Insistentemente. Deixa eu ver se é bom, hein, galera. Daí a gente faz um outro sorteio. Pera aí. Ninja Khan. Será que eu vou ter? Cadê? Tá aqui, ó. Super Ninja Khan. Ah, se for palhaçada tua, Cbox, você vai ver, hein. Cavalo de Fogo. Assistia bastante Cavalo de Fogo, hein. Ó, não vou ler, hein. Mas obrigado pela inscrição, hein. A família Drácula, esse eu não lembro. Ó, então esse jogo aqui é o Super Ninja Khan. Sugestão ali do Cbox Vingadores. Pole Position, eu adorava Pole Position, Miguel. Meu Deus, ó o naipe do jogo. Vou baixar um pouco o volume, acho que tá meio alto, né? Joga Team Star, falou Leandro. Esse Team Star a gente jogou aqui numa live, se não me engano. É o Cabeça de Metal, né? Acho que é. Joga Máquina Mortífera. Fala, Leandro. Beleza. Deixa eu ver. Olha o Luiz. Olha o Luiz reclamando. Sempre os jogos do Cbox é que são escolhidos. Tá vendo, Cbox? Aí, ó. Já rolou até um ciúme, hein? Rolou até um ciúminho aí. Tá. Tipo Shinobi. A gente tem que capturar os espíritos? Deixa eu ver os botões. É engraçado, eu já vi aquele boneco ali. Acho que eu só tenho a Shuriken, né? Por isso que ele não tá mudando, né? Ah, mas quando o jogo tem esses gritinhos assim, cara... Eu não consigo levar a sério o jogo assim. Parece um gato. Um gato miando, né? Só tô enchendo a barrinha ali. Qual que é o meu objetivo? Matar todo mundo? Olha, dá pra subir na fase. Vou subir na vida. Ixi, agora apanhei. Tá, eu pego os espíritos. Ó, encheu a barrinha daí. Passo o que com essa barra? Tô subindo. Olá! Olá que eu fiquei gigante. O objetivo é chegar em cima da casa? Ou não? Qual que é o objetivo? Porque pelo jeito que os inimigos não param de... Ah, tem que sair lá por lá, ó. Tem pulo duplo? Não. Sai da fase. Beleza. Ai, ai, ai. Então o objetivo é sempre subir a fase. Você bem que podia atirar pra cima, né? Facilitaria um monte. O que eu faço aqui? Lucas Nogueira mandou um pix. Olha só o pix dele. 9,69. Obrigado, Lucas! Toy. É, salto lá, avisa o Daniel que Star Fox 2 foi lançado oficialmente pela Nintendo na coleção Mini SNES. Beleza, vou dar o recado. Vou dar o recado pra ele. Valeu, cara. Obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio. Tamo junto. Ih, caí. Tá, mas vamos pegar os espíritos. Nossa senhora. Onde que eu tenho que subir? Ó, o jogo é bacana até, pessoal. O jogo é bacana. Vou subir na vida, mas eu acho que eu não passo de fase se não tiver todos os... Eita! Todos os espíritos, eu imagino, né? É isso? Ele bem que podia ter pulo duplo, né? Meu Deus do céu. Me macetou, cara. Sobe aqui. Opa, coração, beleza. Ali sempre cai, é? Só te vim pra cá, então. Por enquanto... Cacildes. Que isso aqui? Aumentou minha barra de life. Meu Deus do céu. Vem cá, ô, palhaço. Star Fox 2, beleza, né? Só que, vem cá, galera, esse é um jogo que saiu no Mini, no SNES Mini. É... Ele tá à venda ainda, esse jogo? Tipo assim,
Esses, é que eu tô bem por fora, galera. Esses NES Mini, a Nintendo lançou com aquele sistema online, assim, pra você jogar online, tipo o Xbox, tipo a Sony. Ou ela, porque ela não deve ter lançado cartucho, né? O Mini não tem cartucho, certo? Eu sou totalmente por fora desses lançamentos aí. Ai, ai, ai. Fala, Pedro Luiz Menezes. Beleza, seja bem-vindo. Tudo ótimo. Tem tradução desse Ninja Khan no Home Hacking. Ah, então já ajuda, né? Vale a pena a gameplay. É, o jogo é bacana, galera. Tipo, é... como se fosse mini, um minigame, assim, né? Ele não é um beaten up, não é um... Não é um... Você tem sempre é completar a tua missão aqui, né? Pra poder sair da fase. Eu acho que é isso que eu tô entendendo, né? Vocês me expliquem aí. Eu preciso completar a barrinha do espírito ali, ó. Pra conseguir sair da fase. Ó, tem uns caras aqui. Falta pouco. Aí completou. Aí eu vou embora? Como é que eu vou embora? Olha esses pedregulhos caindo o tempo todo aqui. Olha, lá por cima, hein? Meu Deus do céu. Me deixa, cara. Os caras estão vindo atrás de mim, meu. Ih, chefe. E tem chefe ainda. Quê? Deu um resmungo ali. Ai, ai, ai. Quem vem lá? Olha! É o Kyoshiro! Yeah. Yo! Lembrou Samurai Shodown aqui agora, hein? Ah, ela não atira agachado. Ixi, o cara joga bomba. Ah, meu Deus do céu. Piou. Aê. Matemos. Joga Wolverine, falou Leandro. Esse jogo é difícil do Wolverine, né? Leandro Rodrigues. Ué. Ah, tem que destruir a caixa. Tiro novo, será? Peguei um upgrade aqui do meu, da minha... A minha estrelinha? O Emerson falou assim, ó, joga Lethal Weapon. Tá na minha fila aqui, ô Emerson. Obrigado aí pela sugestão. Toda vez que você ver Khan, tem que já ver... Ah, não sabia. Ó, jogando filmes ali, ó. Jogando filmes também é cultura, galera. Ele diz o seguinte, ó. Toda vez que você vê a palavra Kun, né? K-U-N, no nome do título do jogo, né? O personagem vai ser uma criança masculina. Eles usam também sempre depois de nomes dos meninos. Ah, não sabia. Olha só que interessante. Que interessante. Eu não manjo nada da cultura japonesa. Valeu jogando filmes. Tá mesmo... Ó, só que agora a gente já tá com a barrinha cheia, né? O que eu tenho que fazer aqui agora nessa fase? Morreu. Ai, como é que passa pra lá? Por cima? Por cima, hein? Como é que sobe ali? Porra, meu! Dupliquei. Que é um especial que eu tenho. Como é que será que eu vou passar pro lado de lá? Opa! Ah, troquei pra bomba aqui, ó. Mas esse gasta. Mas quebrei aqui, ó. Ah, tá. Daí agora eu consigo subir. Muito bueno! Aqui dá pra passar pro outro lado? Ué. Ué. Subi, mas não adiantou nada, né? Meu, minha motivação era justamente passar pro lado de lá. Tá, então eu tenho que subir por lá, que eu não sei como que se faz pra subir por lá. Vou descer aqui. Não passa, galera. Não passa. Deve ter algum jeitinho. Nha. Ah, dois toquinhos, ele corre. Olha que da hora. Os pezinhos dele, ó. O pezinho desaparece.
Opa, coraçãozinho. Nossa! Tomei um Hadouken ali da menina. Tá, deixa eu ver se eu consigo ir pra direita, pelo menos. Ó, mas o único lugar que dá pra... Ah, não, mas aqui... Não dá pra atravessar, pô! Tá, por aqui dá, né? E o mistério é como é que faz... Pra passar pra cá. Não sei. Ah, com a bomba, será que... Isso, Toloi. Usa o cérebro. Aí, galera. Ô, meu. E agora como é que volta? Tem que estourar aqui. Ai, tô aprendendo, tô aprendendo. Ai, caramba. Fala, Anderson Games. War of Gems, jogão, hein? Ó, a gente podia encerrar com War of Gems, hein? Uhul. Essa bomba aqui gasta, não? Não gasta... Nada da minha barrinha ali não, né? Então, deixa eu trocar aqui de novo. Cara, o joguinho é interessante. Depois eu vou dar uma estudada nesse game aqui, galera. Ninja... Como é que é? Ninja Khan? Tô descendo. Meu Deus, me deparei com uma... Canhão mirado pra mim. Cadê essa parada aqui? Esse quebra. Só poder passar pra cá? Sobe, meu filho, sobe. O que que adiantou? Olha o tipo das meninas. Caramba. Não adianta, tem que subir por aqui mesmo. Ah! Agora tá cheio. Barrinha, já posso ir embora. E se o jogo me deixar ir embora? Se você pular debaixo deles, você acerta eles, né? Tipo, ele bate com a cabeça, alguma coisa assim, né? Será que dá pra pular aqui? Ah, galera. Não, era lá em cima, né? Ô, boneco danado. Pula. Tem que ser em cima do telhado mesmo, né? Aqui de cima... Ih, que safada. Que eu enrosco não, né? Aí. Sai pra lá, vocês. Vou embora. Aê. Ai, caramba. Ah, o jogo é legal, galera. O jogo bacana. Deixa eu reiniciar ele aqui. É que aqui tá... É, então, alguém falou aí que tem tradução dele, né? Ó, o jogo da Jaleco. Tem tradução dele. Tem que procurar lá no Home Hacking e aplicar o patch. Pra inglês deve ser, né? Deve ser um patch pra inglês. É Ninja Khan, né? Super Ninja Khan. Ninja Khan. Ninja Khan. Aí, C-Box. Para sua alegria, C-Box. Joguei o Super Ninja Khan. Tem umas madeiras falsas pra estourar. Margarida manja ali, ó. Margarida Costa. Então, vou colocar o último jogo aqui, hein? Já elegi o último jogo. Eu vi sugestão aí mais cedo aí. Só pra a gente encerrar com chave de ouro, galera. Marvel Super Heroes The War of Gems. Eu já fiz vídeo dele gravado aqui no canal, né? Faz um tempinho. Eu acho que vale a pena. Esse jogo aqui é fenomenal, né, galera? Formidável. Mais um jogo da Capcom pra variar. E vamos que vamos. Esse é bom, hein? Esse é bom, hein? Adoro esse jogo, falou o C-Box aí, ó. Olha lá, o Lucas Kerr falou assim, ó. Qualquer dia desse podia fazer jogo live com os melhores jogos do 32X.
Boa, boa sugestão, cara. Eu queria fazer do Sega CD, né? Aí fui atrás, vi alguns jogos e tal, né? E também fazer do Dreamcast. Dreamcast não, onde acho? Saturno. Saturno. Até hoje eu não joguei nenhum jogo de Saturno, cara, beleza? Acredita nisso? Fala, Vani Melo, beleza? Island Adventure do Super Nintendo, muito bom, né? Adventure Island, na verdade, né? É o contrário, Adventure Island. Jogão também, né? Vamos lá! Marvel Super Heroes, The War of Gem. Deixa eu ver se eu lembro como é que joga. Metal Gear Solid. Podia ser, né? Mas vai ser uma jogatina no escuro, assim, né? Porque eu nunca joguei. Ai. Fala, Vitor. Valeu, Vitor. Rodrigo, vou indo nessa. Como é que é? Mas boa noite a todos. O chat, obrigado por mais uma live divertida. Valeu, Vitor Rodrigues. Obrigado pela sua presença, cara. Eu que agradeço. Tamo junto. Valeu mesmo. Bom descanso aí. Vou parar de ver tua live. Ele não para de chamar NPC de safado. Mas todos os NPCs são safados, Guilherme. O que eu posso fazer? Fala, Luiz Henrique. Boa noite, mais uma live de segunda pra fechar a noite. Então, Luiz Henrique, e amanhã tem de novo, viu? Amanhã tem de novo, mais uma live amanhã, né? Só por conta do feriado, tá, galera? O que era mesmo? Ah, tá. Aqui era só treinamento, né? Nossa, esqueci completamente. Vou aonde mesmo? Na Amazônia, acho que todo mundo começa por aqui, né? Acho que quando eu fiz o vídeo eu também comecei por aqui. Vamos com... deixa eu ver. O Capitão América mesmo. Essa parte aqui. Comecinho. Como a gente não tem nada. Ué, a gente já veio com 3G? Nem lembrava. Mas a gente precisa de uma joia do infinito, né? Pra poder equipar, né? E aqui não tem nada pra fazer, então. Deixa eu ver como é que, só ver como é que tá o volume. Deixa eu aumentar um pouquinho. Aumenta mais. Toma, She-Hulk. Pra quem conhece, né, o X-Men é Mutante Apocalipse, esse aqui tem a mesma vibe, assim, né? A mesma jogabilidade, né? Nossa, que massa, cara, essa voadora dele. Esse combo aéreo, né? Nossa, apanhei. Joga o escudo. Depois pra frente ele joga o escudo. Amanhã atendendo Crisis 2, o Henrique falando. Os caras... Ai, galera, eu queria um dia conseguir jogar todas essas sugestões de vocês aí, cara. Um dia vai chegar, né? Quem sabe, né? O Corujão Gamer perguntou, ó, qual você mais gosta, o War of Gems ou o Mutante Apocalipse? Cara, que na época eu só joguei o Mutante Apocalipse, né? Então, eu vou roubar. vou dizer que é o Mutante Apocalipse, né? Porque lá na minha cidade ninguém conhecia esse daqui, cara. Esse War of Gems ninguém conhecia. Era só o Mutante Apocalipse. Esse aqui eu só fui conhecer depois, agora, né, com os emuladores e agora com o canal, pra você ter uma ideia. Vamos, Capitão América. O mundo depende de você. O Thanos tá te esperando. Cara, essa voadora do Capitão América é bem roubada assim, né? Olha que da hora. Se eu não tivesse me estrepado ali, né? Ô, burro! Não se preocupem, eu acho que tem um life pra pegar em algum lugar aqui. Acho que é debaixo da cachoeira, né? Aqui, ó. Aí, pegamos um lifezinho. Aqui também pegamos... ó, já pegamos uma joia ali, ó. Esses caras é bem manjado também, eles sempre vão cair aqui, né? Vou esperar eles caírem aqui. Então está vindo. Vou chamar os outros. Cadê os outros? Cai aqui, ó. Cai aqui, ó. São três aí, ó. Ué, fugiu? Olha que safado, cara. Ele conseguiu fugir. Meu Deus do céu. Nossa, aí sim. Peguei eles no ar, hein? Vou pegar mais um. Ô, oh, meu Deus do céu. Pula, homem de Deus. O cara não morre, cara.
Aqui não tinha mais um lifezão aqui pra pegar? Acho que não, né? Fala, canal GDL, feriadão com Toloizão. Seja bem-vindo aí. Na época que saiu... Eu doido pra jogar o Marvel Super Heroes de luta dos arcades, né? Aí você foi apresentado a esse aqui. Nossa, me acertou. O Lucas perguntou, consegue listar os consoles que ainda falta pra trazer pro canal? Cara, todos. Quase todos. Não, pra manter uma coerência, né? Pra manter um padrão, digamos, de canal retrô. Eu acho que daria pra trazer um PlayStation 2, né? Fala, empresarial paulista. Obrigado pela sua inscrição, seja bem-vindo. Eu tô vacilando nos comandos aqui, galera. Meu Deus, esses carinhas são chatos pra diabo, né? Uia! A gente tem que quebrar aquela outra câmera, né? Não lembrava que tinha mais uma. Ah, você falou morrer. Nossa, você é totalmente destreinado. Que é o comando fazer o especial, é quase o pilão do Zangief. Uai, não tô ligado nessas paradas aí não. Quer dizer, eu já esqueci na verdade, galera. Eu acho que, se não me engano, o vídeo que eu fiz, eu ensino a dar o especial até, né? Já não lembro mais. Podia vir um life. Agora eu vou me quebrar aqui. Sem life, peguei um lifezinho ali, escondido. Quem disse que não tem life? Cacildos! Morre! Olha, cara, esses caras são muito chatos, velho. Tem um R. É um R, né? Zero de life. Pra encarar o chefe. Como é que faz pra matar o chefe com zero de life? Como é que faz? Só bater nele, né? Já tomei um hit. Ai, caramba. Nossa, muito destreinado, galera. Muito destreinado. Vixe. Nem lembrava dos Paranauê aqui, cara. Olha o empresarial paulista ali, mandou mensagem aí. Boa noite, sou seu fã, tenho um canal de game também, assisto todos os seus games. Valeu, empresário, obrigado pela presença aí, cara, tamo junto. Pô, depois me manda mensagem, hein, a partir do canal, né, de games, pra gente trocar figurinha, ué. Pra gente conhecer o teu trabalho também. Beleza? Valeu, obrigado pela presença aí. Fala, Fabiano Borges, e aí, Toloi, qual foi o jogo mais difícil que você já jogou até hoje? Ai, cara, minha memória não funciona muito bem pra essas coisas, velho. Mas, ah, sei lá, jogo difícil. O próprio Wild Guns, eu acho ele um jogo bem difícil, a última fase, né? Um jogo bem difícil. Fala, Reinaldo César, beleza? Obrigado pela inscrição aí. Mas assim, pegando só os jogos aqui do canal, eu me lembro assim que eu sofri bastante pra zerar o Journey to Cilius. Eu sofri bastante na época, é um jogo de Nintendinho, né? E ficou gravado assim, sabe? Ficou gravado na minha memória assim. Nossa, aquele jogo deu trabalho pra fazer, cara. Né? Mas assim, eu acho que se eu preciso fazer isso, inclusive, olhar para todos os vídeos que já tem no canal ali, para lembrar qual deles que deu mais trabalho, para quando vocês perguntarem eu já tenho uma resposta. Ai, ai, ai. Ali, o Corujão falou, o comando para dar especial é cima, frente, baixo. Essa, então não é tão difícil, né? É cima, frente, baixo. Acho que o pessoal, né, achava que era difícil e fazia... Girava o controle, assim, pra dar especial, né? Mas, na verdade, é isso mesmo. E é de todo mundo. Todos os personagens é igual, né? Acima, frente e baixo, né? Mais o botão de ataque. O que eu tinha que fazer mesmo? Pera aí. Vou
Training Room, Password. Deixa eu só lembrar o que, que tinha nesse Training Room aqui. O que a gente ganha nesse Training Room? Porque eu acabei não entrando nessa parte aqui quando eu fiz o vídeo, sabe? Meu Deus! Blackheart! Blackheart é da hora, hein? Toma, palhaço. Wild Guns Reload da Steam, muito bom. Inclusive, eu comprei ele, você acredita que eu não joguei ainda, Corujão? É um absurdo, né? Fala, Anderson Games, ó, Anderson Games, ó. Então aí você foi minha inspiração pra criar meu canal de games. Ô, louco, Anderson, aí sim, cara. Fico feliz em poder participar de alguma maneira aí. Poder ajudar de alguma maneira, pode contar comigo, cara, beleza? Obrigado pelo carinho aí. Obrigado pelo feedback também. Galera, acho que eu nunca entrei nessa training room. Ai! Dá uma trégua aí, cara. Ixi, quando não pega o golpe inteiro, né? Anderson Games, depois eu vou dar uma passada no teu canal, mas eu acho que eu já visitei teu canal, cara. Toda galera que tem canal aqui, normalmente eu acabo dando uma espiadinha, né? Pra ver como é que é, como é que tá andando. Jogando filmes história, você só tem esse canal ou trabalha com algum canal Dark? Não, eu tenho outros dois canais Dark, que eu não divulgo aqui, né? Porque é outro assunto. Eu trabalho neles também, né? YouTube é vida, galera. Eu adoro trabalhar no YouTube. Galera, então é o seguinte. Eu morri ali, né? Como é que faz pra ressuscitar mesmo? Pera aí. Acho que você entra num personagem, mas eu acho que eu não tenho, né, a parada de ressuscitar ainda. Ah, não. É o R, né? Você usa o R e daí usa no capitão, né? Ah, não. Beleza. Vamos aqui. Acho que com o Spider-Man também dá pra ir nessa fase aqui, né? Você pretende, talvez, jogar Dino Crisis do PS1... Com certeza, o Van de Mello. Cara, tem muito jogo aqui na lista de PlayStation 1. Eu fico adiando só porque, na verdade, eu não tenho experiência nesses jogos, né? Então tem que treinar bastante. Jogos de Play 1, assim. Que eu, nossa, eu nunca joguei, né? Vamos até pegar o jeito. Ah, e o Spider-Man não tem a voadora múltipla. Que dá vários golpes, né? Vários hit combos. Mas ele tem algumas artimanhas também, né? Ó, o Rafael Yagami também falou, ó. Tô, eu comecei meu canal de games retrô agora em janeiro. Olha que massa, cara. Ó, depois eu vou visitar lá também. É nesse mesmo link aí, nesse mesmo perfil, Rafael Yagami. Ui, não vi a parada ali. Salve, RyutoBN, beleza? Seja bem-vindo. Ah, mas dá pra dar dois chutes, pelo menos, né? O na ida e o na Frida. Morreu! Você morreu! Ah! Para com isso, mulher! Minha lua, ele solta a teia? Deixa eu ver. É, ele solta a teia, dois pra frente. Ele não tem dois pra frente? Então tá, né? Porra! Aí pega os três de uma vez só. Beleza! Apelão! Que é um canal Dark, perguntou o André. É um canal que você produz vídeos, mas você não aparece, né? Não tem seu rosto, não tem sua voz. Você faz vídeo de outro formato, né? Normalmente vídeos informativos. Isso é um canal Dark, né?
cá, seu palhaço. Eita, Josh. Pula aqui, vai. Nossa, antes parece que era tão fácil fazer eles cair desse canto aqui. Ué, agora eles fogem com a facilidade. Eu, hein? Ó. Eu não joguei, né? Eu fiz o vídeo aqui. Nossa, era tão fácil colocar eles no canto que desceu o braço. Eles não causavam problemas. Eu tô vacilando demais. É muito massa os hit combos assim, né, cara? Olha! Ah, pessoal! Vou começar de novo, hein? Tô muito estrenado, tá louco? Olha como é que... Antes ele não conseguia fugir daqui. Eu, hein? Já jogou Resident Evil? Perguntou o Jonas. Cara, aqui no canal ainda não, mas vou trazer, cara. Vou jogar. Você é fã de Super Metroid ou Ryuto? Nunca joguei, cara. Você acredita? Não sou fã. Tá aí um jogo que, pra dizer bem a verdade, ainda não vejo graça. E passo por baixo? Passo por baixo. Pra dizer bem a verdade, eu não sei o que a galera vê em Super Metroid, mas tudo bem. É só minha opinião, hein, galera. Não tô dizendo que o jogo é ruim nem nada, né? Porque eu não conheço. Só isso. Eu sou muito mais jogos de porrada. Na minha vida, né? Eu joguei muito mais jogos de porrada ou jogos de estratégia militar, né? Normalmente é o meu perfil, assim, né? Apertei aquele lifezinho. Dá pra ir embora e deixar esses caras pra trás, né? Vai conseguir matar o chefe dessa vez? O Wolverine e Vol. Rapaz. Aqui acho que dá pra derrubar ele sempre no espinho, né? Ele não levava hit quando caía no espinho também? Ah, tem a mãe aqui, ó. Pra evitar o shuriken dele. Pegar ele na sequência. Mas não leva hit no espinho, não? Safado! Beleza, Rafael Yagami. Depois eu vou dar uma passada nesse canal aí, então, pra ver. Opa, já veio uma pedra do destino. É, o Jogando Filmes. É a melhor coisa, cara. A melhor coisa, tipo assim, você imagina um nicho, né? Ver que se você consegue produzir conteúdo pra aquele nicho. Vai pesquisar os canais que tem maior influência naquele nicho. E é isso, cara. E começa a trabalhar, começa a estudar e começa a produzir conteúdo naquele nicho, né? Então, não necessariamente você precisa aparecer. Então, quanto antes você fizer isso, antes você vai perceber se você, né, tem condições de manter a criação de conteúdo para aquele, né, para aquele estilo, enfim, para aquele nicho que você decidiu, né, produzir conteúdo. E só o tempo, né, meses depois, é que vai te dizer se vai dar certo ou não, né? Não é só, tipo, ficar filosofando assim, sabe? Ah, será que dá certo? Não, tem que fazer um planejamento e se propor, né? Fazer pelo menos ali uns 50 vídeos, né? Se você fizer pelo menos uns 50 vídeos, né? Com dedicação, com qualidade, né? Tem grandes chances de dar certo, cara. Qualquer canal Dark, na verdade, tem grandes chances de crescer, né? Mas desde que bem estudado, assim, bem... né, planejado, ver o conteúdo que dá certo, ver a informação que a galera busca e assim por diante, né? Jogando Filmes, né? Eu te pergunto porque confio em você. E canal Dark temos sim, tem como ter resultado? Então, sim, cara. Na verdade, eu acho que é até mais fácil o canal Dark crescer do que canal com a pessoa aparecendo. Porque você faz um canal Dark, por exemplo, de um conteúdo que você consegue espalhar pro mundo todo, né? Você consegue, por exemplo, colocar em inglês. Bota lá em inglês o conteúdo, né? Se não quiser que seja narrado,
Mas se quiser também, né, bota a narração em inglês lá, faz o conteúdo e cria um canal pro mundo todo, cara. É a melhor coisa. Melhor coisa. Ele, a rentabilidade dele é muito maior do que canais brasileiros, né? Você fatura do CPM do mundo todo, né? Isso que é o bacana. Claro que tiro dúvidas. Me manda mensagem lá no Instagram lá, cara. Fala, Rafael Vitor. Tô lá e eu faço vídeo de game no YouTube. Só não apareço porque não tenho a câmera da PlayStation. Falou o Rafael ali, ó. Então, mais um canal de games aí, galera. O Rafael Vitor 18 ali. Também faz vídeo de gameplay, hein? Como é que é? Ó, o Júlio HF, você joga jogos atuais também? Aqui no canal, não, tá, Júlio? Só mesmo se for por exemplo, um relançamento de um jogo antigo. Por exemplo, saiu Tartarugas Ninja... como é que era o nome? Até esqueci o nome. Ah, o Shredder's Revenge, né? Shredder's Revenge. A gente jogou, saiu o Double Dragon... o novo lá também, que eu esqueci o nome. Também eu joguei, né? O Streets of Rage 4. Então, jogos modernos, mas baseados em jogos antigos. Daí eu jogo, né? Aqui neste canal, né? E fora aqui do canal, eu jogo bastante Rust, que é um jogo de PC, um jogo de sobrevivência, multiplayer, né? Eu gosto de gastar horas naquele jogo, não sei porquê, cara. É meu vício, né? Mas daí eu não faço conteúdo, não faço vídeos sobre Rust, né? O NerdG perguntou, Rafael Tolói é seu familiar? Cara, eu acho que sim, viu, o NerdG? Porque ele, a família dele é do interior do estado de São Paulo. E dos meus bisavós, dos meus avós também vieram do interior de São Paulo ali e tal. Então acho que vem da mesma família, sim. Ali a região de Batatais e Brodowsk, se eu não me engano. É interior de São Paulo, né? Mas eu sou do Paraná, né? Eu tenho quase certeza que tem algum grau de parentesco, mas eu não sei dizer qual. O Rafael Tolói, né? Pra quem não sabe, acho que ele era atacante do... Não, zagueiro do Goiás, né? Depois foi pra fora do país e tal, né? É que eu não acompanho futebol, viu, galera? Eu sou o zero à esquerda em futebol. Fala, Ismael Dias, só falta tu falar que o Castlevania Symphony of the Night... Nunca joguei também, o Ismael. Nunca joguei. Não sei se é bom. A galera fala que é bom. Nunca joguei, cara. E também não vejo o que a galera... Não sei o que a galera vê de bom naquele jogo. Não, mas só jogando pra ver. Não tô falando mal, hein, galera. Não tô falando mal. Eu ainda vou jogar, beleza? Ainda vou jogar. Não me julguem, pelo amor de Deus. Fala, Osvaldo Pires. Parabéns pelo trabalho, irmão. Você é o cara. Carisma em pessoa. Sou fã mesmo. Valeu, Osvaldo. Obrigado. Obrigado pelas palavras aí. Tava assistindo agora há pouco a primeira gameplay do Tolói do jogo Cabal. Adoro Cabal, velho. Impressionante como o nosso ídolo se transformou de lá pra cá. É outra pessoa. Osvaldo, é engraçado você falar isso. Que eu mesmo, né, fico tirando sarro de mim, né? Qualquer dia desse eu vou fazer o seguinte: eu vou gravar de novo o Cabal e vou fazer um reagindo. Vou fazer um reagindo a mim mesmo, né? Reagindo ao primeiro vídeo do canal. O que vocês acham? Você acha que daria certo? Seria legal um vídeo de mim reagindo, né? Eu aparecendo aqui na tela. E eu também aparecendo, né? Do vídeo anterior, do primeiro vídeo, né? Fazendo, reagindo a como que eu era lá no começo, né? Vamos no aquário aqui agora. Com qual que eu jogava aqui no aquário, rapaz? Não lembro agora. Acho que era o Homem de Ferro. Acho que eu ia com o Homem de Ferro aqui, né? Ó, o Anderson Guedes. Ó, eu já postei 200 vídeos e estou com 93 inscritos. Ô, Anderson, mas são 93 vídeos longos? Tipo assim, vídeos de mais de 10 minutos? Não são vídeos shorts, né? Se for isso, seu canal tá com problema, cara. Tem algum problema no seu canal. Porque assim, ó, dificilmente você vai ter mais, né? Não deveria, pelo menos, né? Ter mais vídeos do que inscritos. Normalmente, assim, pra um canal de 200 vídeos, já era pra você ter uns 2 mil, 3 mil inscritos, pelo menos. Ou mais, uns 5 mil inscritos. Com 200 vídeos, assim, sabe? Então, precisamos ver qual que é o problema do seu canal. Depois vou dar uma passada lá. Me manda mensagem, se você quiser, claro. Se você estiver disposto né, a conversar a respeito, né? Depois me manda mensagem lá no Instagram, lá, @tolaigames. Podemos falar a respeito. O que que dá pra fazer aqui, galera? Dá pra levar, né? Essa aqui é a joia do quê? Da velocidade? Da velocidade, né? Vou usar ela aqui, hein? E daí, eu não tenho nenhum tanque de life? Nossa. Beleza, Anderson. Depois conversamos lá.
Eu sempre ajudo, viu, galera, né? Quem tá aí assistindo e tal e não tá falando no chat, mas todo mundo que vem, sei lá, me pedir opinião, alguma dica, alguma coisa, como, né, começar um canal, como criar um canal de gameplay e tal, eu sempre falo, ó, manda mensagem lá no Instagram e a gente vai papeando, né? Porque precisa conhecer o nível de conhecimento de cada um, né? De repente você, tipo assim, ah, não, tive ideia agora, vou criar um canal. E nunca estudou a respeito, então é uma longa jornada. É uma longa jornada. Tem que estudar bastante, não é sorte, né? Tem gente que acha que é, não, só criar um canal ali e se eu tiver bastante sorte, eu vou bombar no YouTube, né? Como falo, né? Não. Bastante trabalho. Isso aqui, né? O YouTube é um trabalho como um trabalho CLT, como se você, né, saísse de casa todo dia, né? Que eu fiz isso por 20 anos da minha vida, né? Saí de casa todos os dias pra bater ponto na empresa, né? E eu gastava essas horas, né? 8 horas por dia, pra poder ter o salário no final do mês, né? Aí eu troquei isso por uma renda variável que vem deste canal, vem de outros canais que eu tenho e de outros investimentos que eu também tenho, né? E assim que eu me mantenho. Assim que eu mantenho as contas em dia, né? As contas pagas, né? O Júlio perguntou de qual cidade do Paraná. Então, hoje eu moro em Curitiba, mas eu nasci em Guaraci, que fica perto de Londrina. Lá no norte do Paraná, né? Nossa. Se eu não tivesse vindo aqui com a... Como é que dá o... Ah, tá. É no ar, né? É dois pra frente isso, dois pra frente. Ô, filha da mãe! Cara, esses bichos são... Asquerosos. Dá pra ignorar eles? Não lembro. Ixi, tá acabando o ar. Vambora, vambora. Deixa eles pra lá. Boa noite, Rodi Trindade, beleza? Ô Wesley, tem vergonha de mandar mensagem? Cara, manda mensagem no Instagram, foi feito pra isso. É rede social, foi feito pra isso. Manda mensagem, poxa vida. Eu respondo todo mundo, galera. Não tenho medo. Não tenho medo, não. Vergonha. Como é que mata ele mesmo? Era só fazer isso, né? Esse golpe do Homem de Ferro é bem roubado, né? Ó, tira um belo de um life. Pois. Joga Turn and Burn. Fala o Vitor Vigolo. Vou jogar, cara. A gente já fez live dele aqui, na verdade, ô Vitor. Não sei se você chegou a ver. Só que eu não zerei, né? A gente chegou até... antes da fase 10, eu acho. Ou chegamos na fase 10, se não me engano. Mas são umas 20 fases. Eu não me lembro. O Turn and Burn eu tava aprendendo ainda a jogar. Depois eu preciso ver se eu consigo fazer um vídeo até zerar dele. Ai, não. Mais desses carinhas. Esses caras são muito chatos. Tem que dar um jeito de pegar eles antes deles levantar, mas acho que não tem jeito, né? Ah! Pegou mais um. Beleza. Vou pegar essa paradinha aqui. A gente vai sair debaixo d'água, né? Ai. Aquilo ali é um life, né? Pra gente usar depois, né? Levanta, cara. Dá uma agonia essa parte aqui. Fala sério. Ia. Quase que... não consigo, né? Ah, estou esquecendo. O Iron Man tem... pulo duplo, né? Ah, pai do céu. Tô lá investe. É isso mesmo. Ontem mandei mensagem na sua live. Acho que você não viu. E hoje eu percebi que você não... eu percebi que não tava inscrito. Ô, José Rodrigues. Se inscreve no canal aí, cara. Tem que estar inscrito pra poder mandar mensagem na live, né? Tem que estar inscrito. Aí pra mandar mensagem... comentários, né? Nos vídeos gravados, vídeos que já estão postados no canal, aí não precisa estar inscrito, né? Como é que matava esses caras mesmo, velho? Vamos dar um especialzão aqui, né?
Torra eles. É, tinha uma manha, né? Eu tô com pouco life. Nossa! Ó, peguei a manha, hein? Ó, daqui você não sai. Ó a manha, galera. Acabei de inventar. Desce aqui, ô. Ai, tem mais sorte que juízo mesmo, né? O Lucas Kerr perguntou, você já jogou RPG de mesa? Cara, na verdade, eu jogar, acho que eu não joguei. É, uma vez eu fui na casa de um colega que eles estavam organizando lá e tal, né? Na verdade, eles iam continuar uma gameplay que eles já tinham começado semanas antes e tal. Aí eu fiquei ali só acompanhando, cara. Jogar mesmo eu não joguei, né? Mas é muito louco, né? Aí o mestre vai dizendo, ó, faz isso, vai acontecer aquele outro e tal. Aí joga o dado, né? Tira... Enfim, tira a chance lá, né, de dar o golpe, de fugir, de descobrir um item. É bem legal, né, jogar RPG de mesa. Mas eu mesmo nunca joguei, né? Boa noite, Adriano Zanferrari, beleza? Tamo aí. O Nerd tinha perguntado qual o pior ou melhor jogo de toda a sua vida. Cara, não vou conseguir responder essa pergunta. Na verdade, eu acho que a galera já fez essa pergunta naquele vídeo que eu tô pra gravar ainda, já tem um tempão, né? Justamente respondendo essas perguntas, né? Então, se um dia... Porque daí eu preciso pensar, né? Com calma. Vamos aqui no Alaska. Aqui eu acho que dá pra vir com o Spider-Man, né? Ou com o Hulk. Com quem que eu vim aqui? Wolverine? Alaska? Acho que eu vou com o Spider aqui. Apertei o botão errado. Acho que eu vou com o Spider-Man. Ô, Junior Senna, quais outros canais você tem? São... É segredo, segredo. Qual que é essa joia aqui? Aumentar a percepção. Nem lembro se essa joia é interessante ou não. Vamos dar velocidade aqui. Vamos curar o danadinho. Com esse tanque aqui. Beleza. Fala, Tirano. Salve, seja bem-vindo. Locadora do Tirano. Fala, Kaique Domingos. Também Domingos. Você pretende ir no evento Retrocon? Sim, senhor. Já comprei o ingresso. Vou sim, cara. Quando estiver chegando mais perto do evento, que vai ser em agosto, né, galera? Daí eu começo a anunciar, né? Chamando vocês ali, né? Comecinho de julho, assim. Não, comecinho de junho. Provavelmente eu já começo a avisar vocês, galera. Quem quer ir na Retrocon, compra o ingresso, não se esqueçam, né? Mas é claro, quem quiser já garantir também, né? O primeiro lote tá disponível. Acho que tá 70, acho que R$75 para os dois dias, né? Vai ser um sábado e um domingo. Acho que é primeiro final de semana de agosto. Então já tá aberto lá. Você procurar no Instagram Retrocon ou o site, né? Eles têm o site retrocon.com.br, né? Acho que é. Nossa, galera, olha só. Olha, manja muito desse jogo, né? Eu vou morrer. Vou morrer. É muito ruim. Tinha um life aqui pra pegar. Pra baixo. Duro que chance de morrer. Procurando life. É grande, né? Ai! Escorrega que é uma beleza, hein? Dá pra ir por baixo, por cima? Dá pra ir por cima, né? Não me lembro se eu já vim por cima. Ou sempre venho por cima. Ô, meu Deus do céu, ele não pula e volta? Então tá, né? Mas o lifezinho pra encher a barra agora não veio ainda. É pra ter um em algum lugar aqui. Caí! Acaba aqui em cima. É mais um daquele outro. Do branquinho, né? O branquinho não dá pra usar agora, né? Ali, ó. Como é que pega? Sei não. Olha a procura do life. Fala, Cloud. Beleza.
Eu zero esse jogo com frequência. Aí sim, hein? Aí sim. Fala Drift for Drifters. Beleza. Você é mais fã do Mario ou do Sonic? Perguntou o nerd. Cara, eu acho que do Mario, porque Sonic eu praticamente nunca joguei, assim, sabe? Joguei muito pouco. Ah, dá pra fazer isso, né? Como é que eu fiz isso mesmo? Ô, Josh. Tá. Pera aí que eu vou pegar, pessoal. Pera aí que eu vou pegar. Vou nada. Ô, meu Deus do céu. Que sofrimento. Isso, vai cair isso sim. Meu Deus! Caí. Ainda descobri que tem um R aqui, né? Não preciso do R. Eu só aquele life ali. Olha, galera, o que, que é falta de treino, hein? Aê! Porra, meu! Já jogou o Blade... Como é que é? Bird Blade. The Box perguntando, nunca nem ouvi falar nesse jogo. Fala, Daniel Greco, beleza? Um salve pra Minas Gerais, uai. Tamo junto, seja bem-vindo aí, Daniel Greco. Já jogou Bateta e Max dublado, né? Já vi sim, Henrique. Não joguei, né? E eu acho que não vou jogar, não. Mas já vi sim. Boa noite, Francisco, beleza? Olha aí o Caiqueiras. Caiqueiras, isso mesmo. Mandou aqui um superchat pra gente, R$5. Tolle, parabéns pelo seu canal. Fiz uma gameplay baseado nele e soltei hoje. Olha aí, galera. Mais um canal novo, hein? Ou não sei. Esse é novo. Pode indicar o pessoal, por favor? Claro. É nesse mesmo link aí, ó. Caiqueiras. Caiqueiras, é isso mesmo? Olha lá, galera. Dê uma procurada, então. É canal do quê? Deixa explicadinho, ó. É um canal só de jogos antigos, jogos novos, um pouco de tudo. Explica aí, ô Caiqueiras. Obrigado pelo seu apoio aí, cara. Manda mensagem aqui no chat, ó. Só pra esclarecer a galera. E daí a galera depois procura lá, galera, no YouTube, Caiqueiras Underline. É isso aí, ó. Isso mesmo. Ai. É só jogo retrô, Caiqueiras? Escreve aí, ó. Bota uma sinopse do seu canal aí. Meu Deus do céu. Peguei um lifezinho. Não tinha mais life pra pegar aqui, não? Só esse? Chegamos no chefe aqui, é o Sasquatch, não, quem que era mesmo? Pum, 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 pum. Fala, Jonas Solid, é o próprio Sasquatch danado. Ele vai descer aqui, né? Vem cá, vem. Se não me engano que o Wolverine tem uma manha de prender ele no canto aqui, né? Aí, aí. Mas como a gente tá com a joia do infinito da velocidade, é bem possível que a gente bata nele sem que ele tenha tempo pra revidar, né? Vamos ver. Só que o Spider-Man é fraquinho, né? Por enquanto tá indo, por enquanto tá indo. Aí, será que me acerta aqui? Pelada a mãe, né? O oh, cara escorrega demais, velho. Não. Vou morrer. Morreu do quê? De estalactite. Toma, palhaço. Pula aqui se você for homem. Não é, né? É um Sasquatch. Uia, não pegou. Tá quase. Pula aqui, vem. Não, não, pula aqui, pula aqui. Aê. Porra, mas foi no sufoco, hein? Foi no sufoco. Esse também conheci graças ao emulador, falou o Jonas. Beleza, Anderson Games. Depois eu vou ver a mensagem lá no Instagram e respondo você lá. Fique tranquilo. Olá, Oswaldo Pires, Tolle, meu querido, eu sei que não é o momento, mas só pra falar que no vídeo de Magical Quest 3 indiquei o Capitão Lang, sim, eu vi, cara, do Mega Drive, achei muito maneiro e divertido, dá um bizu lá depois. Beleza, Oswaldo, eu vi, eu não sei se eu já respondi, se eu não respondi, ainda vou responder,
É que a galera que deixa sugestão, eu deixo pra responder um pouco depois, por quê? Porque eu vou lá, olho o jogo, analiso, registro, né, na minha lista de sugestões, né, que eu venho acumulando, já tem mais de 1000 linhas, né, de sugestões. E daí, anoto tudo certinho ali, né, e depois eu respondo lá no YouTube, né? Ou se eu não respondi você ainda, vou responder, beleza, Oswaldo? Valeu, cara. Fala, Jack, por aí, trabalhando, escutando live do Toloi. Parei agora pra comer algo, bora trabalhar. Aí sim, hein, Jack. Pô, tá meio tarde, olha, galera, já devia ter acabado a live, hein. Vamos lá, última missão que eu vou aqui, hein. No castelo do Doom, acho que eu vou com o Hulk, né? Com o Hulk, que é mais fácil. Eu vou de novo aqui com a da velocidade. E é isso. Esse G aqui era pra quê mesmo? Pra carregar mais pedras, né? Nossa, esqueci totalmente, galera. Quando teremos a gameplay de Marvel vs. Street? Boa, Fábio. Eu tô devendo mesmo, né, cara? Tô devendo mesmo. Devo, não nego. Devo. Aqui a cabeçada. Aqui bate assim. Como é que matava esses caras aqui agora? Eu não me lembro. Esses caras são meio chatos, né? Mas é de boa, né? Que o Hulk é fortão pra caramba. O Hulk tem que ir por baixo. Indicar o jogo, bom, Tolar joga, mas tem que ser exclusividade? Não necessariamente. Assim, já joguei. Não sei se você fala de repetir jogo. É que se for jogo que eu já fiz gameplay, então dificilmente vou fazer outro vídeo gravado, né? Mas daí em live. Live sempre trago jogos que eu já joguei aqui no canal e jogos que eu nunca joguei também, né? Tudo um pouco. Fala, Steve Marx, beleza? Tô lá e viu no canal do Ruivo, Pateta e Max, Super Nintendo do lado. Sim, eu vi, cara, eu vi. Não gostei. Eu sou bem sincero, assim. Tipo, eu não jogo o dublado porque me atrapalha, na verdade, né? Eu falei, acho que na live de ontem, né? Eu falei isso, né? E o criador da dublagem, ele entrou em contato comigo e tal, mandou, né? Eu falei, pô, legal, cara, que trabalho bem feito, ficou muito bem feito. Mas eu não jogo porque, tipo, me atrapalha. Eu devo querer ficar prestando atenção na dublagem, né? E como o Goof Troop, originalmente, ele não tem dublagem, não tem as vozes, né? Não tem falas, que eu digo, né? Dá pra quebrar esse canhão? Acho que dá, né? Ou dá pra ir embora direto, se não me engano. Então só por isso, né? Eu não me agrada, né? Não me agrada jogar um jogo que originalmente não tinha não tinha vozes naquele momento ali, né? E daí vão ter frases que, tipo, que eu desconheço, né? Que não são originais. Só por isso. Mas é mania boba minha, né? Eu não gostei também, falou do C-Box. Mas assim, a qualidade da dublagem ficou muito boa. A voz do Pateta parece a voz do Pateta, a voz do Max, tudo certinho. A voz do Caipirinha lá, que fica, né? Ui! Fica lá na praia, né? Galera, eu tô jogando bem de qualquer jeito aqui. Sem prática. Jogou o jogo de luta brasileiro chamado Pocket Bravery. Não joguei ainda, Wesley. Eu acompanhei mais ou menos o lançamento dele ali, né? Muita gente falando a respeito. Gostei do jogo, né? Mas nunca joguei. Aqui tem um life, não tem? Aqui vai vir os carinha de verde lá, né? Ou não, não é aqui. Valeu, Caiqueiras. Então, galera, dê uma olhada lá no canal do Kaique. Se não me engano, como é que é? Tem que entrar aqui, né? Se entrar naquela primeira ali, bait, clickbait, né? Já vai direto pro chefe, né? Agora eu tô frito. Eu não sei matar o Dr. Doom. Não lembro mais. Ui! Achei que ele ia pular. Se eu ficar aqui, ele vai pular daí, né? Nossa, não dá pra baixar. Achei que dava pra agachar. Tô lá conservador, falou o Henrique, ó.
É que eu acho que não combinou, assim. É que assim, se fosse um jogo que já tivesse as vozes em português. Ah, desculpa. Tivesse as vozes em inglês, aí os caras fossem lá. Não, tira a voz em inglês, vamos fazer a nossa dublagem aqui. Perfeito, perfeito. Como foi, por exemplo, que eu acho que ficou excelente, né? Mas ali tudo bem que foi uma dublagem. A dublagem profissional que eu digo, né? Já contratada, né? Pela empresa que criou o jogo, que foi o que a gente fez live aqui no canal, o Ship Raider. O jogo lá do Coyote, né? Pra quem acompanhou as lives lá, né? Aquela dublagem é uma dublagem oficial, né? Mas que saiu apenas pro jogo em versão de PC. E a comunidade foi lá e pegou aquela dublagem da versão de PC e colocou na versão de PlayStation 1. Eu achei que ficou formidável, né? A dublagem... só que daí, claro, pelos atores que já faziam a dublagem dos desenhos animados da TV, né? Então... Eu acho que ficou muito legal aquela dublagem, mas tudo bem, é uma dublagem profissional, então casou. Mas é claro, porque é um jogo que já tinha as vozes e só foi dublado, né? Agora, colocar a voz onde não tinha voz originalmente... Sabe, não me soa bem, não me soa bem só por isso, né? Meus amigos, eu vou ficando por aqui nesta live, já passamos aí de meia-noite. Hoje eu não queria estender muito, já até reiniciei o game aqui. Terminamos aqui com War of Gems, um jogo que eu já fiz gameplay aqui no canal. Já, né, zerei aqui, mostrei as dicas, dei dicas, eu já tô bem enferrujado, já não lembrava mais das manhas aqui de cada uma das fases, né, por isso que eu tô morrendo um monte aqui, né. Mas é isso, muito obrigado aí pela presença de todos vocês. Deixa eu ver se mais alguém deixou mensagem aqui que eu precisava ler. O Lé fala que parece com o Velberan, muitas pessoas falam isso, né, inclusive o Velberan já encontrei, né, algumas vezes. Na Retrocon ano passado, né? Encontrei com ele lá. Aqui tem um evento em Curitiba que aconteceu... Quando que foi? Setembro? Não, novembro. Novembro. A CWB Game Festival. Ele tava lá também. Ele até deixou eu jogar uma ficha lá com ele no arcade do Darkstalkers, que ele tava jogando, né? Eu tava do lado lá conversando com ele, né? Aí, Tola, vai, joga aí, né? Aí ele tava com o Dimitri, jogando com o Dimitri. No Darkstalkers, né? Aí ele jogava um round e eu jogava outro. Jogava um round e jogava outro. Até chegar no último chefe, daí ele se ferrou sozinho lá. Porque eu falei, não, eu não vou... não vou me meter a gastar, né? A vencer uma ficha tua aí no último chefe do Darkstalkers. Você tá louco? Te vira. Ai, ai, muito massa. Valeu, pessoal. Muito obrigado aí pelo tempo, né? Amanhã, então, tem mais uma live aqui. Beleza? Ainda não decidi o que a gente vai jogar. Provavelmente vai ser um jogo apenas, tá? Ao invés de vários, né? Não vai ter sorteio duvidoso, resumindo, né? E eu decido aí de hoje pra amanhã, beleza? Comunico vocês aí com um pouco de antecedência antes das 20 horas e 30 minutos de sempre, beleza? Vamos aí ver se alguém tá fazendo live pra gente invadir. Então, muito obrigado ao pessoal que ficou aí até o final. É 300 pessoas acompanhando a live. Vou dar uma passadinha aqui no YouTube. Beleza, Anderson Games. Obrigado aí pela presença. Valeu, Rafael Souza. Ótima live. Vai mandar arcade amanhã? Eu tô bem tendencioso a isso, Rafa. Quem sabe, né? Os arcades clássicos aí, ou só jogos de luta, alguma coisa assim, né? Pode ser. Valeu, Mirinior. Obrigado pela presença. Chegando no finalzinho, deixando aquele like. Muito obrigado. Valeu, Noob Fighter. Boa noite. Chegando aí também. Showtime. Obrigado pela presença. Deixa eu ver se tem alguém fazendo live aqui. Deixa eu ver. Do pessoal que acompanha aqui, claro, né? Olha aí, ó, quem tá fazendo live. O Spock. Vamos lá no Spock. Tá ao vivo mesmo? Deixa eu ver aqui, ó. É isso aí, ó. Spock Games está ao vivo lá jogando Streets of Rage 2 do Mega Drive. Do jeito que ele tá jogando no console real. Vamos ver se o canal dele aceita redirecionamento, né? Se não redirecionar, qualquer coisa eu já colei o link aqui no chat, ó. Tô colocando aqui o link da live do Spock Games. Um canal que também começou há pouco tempo atrás aí. Tá crescendo bem até. Beleza, meus amigos? E eu vou tentar aqui fazer o redirecionamento. E mais uma vez, muito obrigado por sua presença. Amanhã tem mais. Então vamos lá no Spock Games. Vocês já sabem, né? Chegando lá, só falar assim, ó. Vim pelo Toy. Deixa eu ver se o canal dele aceita redirecionar. Aceita. Muito bem. Beleza? Terminando aqui, todo mundo pra lá. Vim pelo Toy, beleza? Galera, um grande abraço. Ótimo restinho de carnaval pra vocês aí. E a gente se vê amanhã. Valeu! Fui!